ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse IE. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade, vou te falar onde é que tem. Vem pra Solar e Antena, todo mundo vem. Solar e Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 99999-6666. Credibilidade tem nome. Solar e Antena. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da StarGraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, smart TV, água, café, tudo isso com plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é StarGraph Coworking. Aproveite. 75991456565 em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, xote e baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa. Conectados, viva São João!
Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiar. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiar. Eita, seu menino! São João em casa é com ágil fibra. Fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E para ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23. Zap 991173452. Direção Gedeon Moura. Ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracity. Acesse e entre em contato. Boa noite, caros amigos internautas. Estamos começando o nosso programa Bate-Papo na Siri. Eu, Jorge Wellington, aqui diretamente de Michigan. Aqui agora são exatamente 18 horas e 11 minutos em Ipirá, Bahia, Brasil. 19 horas e 11 minutos. Obrigado a todos vocês que já presente aqui no Bate-Papo na Síria. Eu tô vendo aqui que tem muita gente já, o pessoal tá inibido de dar o boa noite, mas logo o pessoal começa a dar o boa noite aí, participando, e lembrando que daqui a pouquinho estaremos recebendo aí o vereador Nielson Muraem, ele que vai falar aqui sobre o mandato dele, falar também sobre a política ipiraense, ano eleitoral aí, o próximo ano, enfim. Então vamos bater um papo com ele daqui a pouquinho para a gente conversar aqui com o vereador Nielson Muraem, que é do PSD. E todos vocês podem aí chamar a galera para participar e também compartilhar o nosso link. Lembrando que estamos ao vivo através do Facebook, no YouTube, da Rádio Web Ipiracity. Eu vou dar boa noite aqui a Johnny Costa. Boa noite, Johnny. Boa noite, Jorge. Boa noite, internautas. Pois é, começando o nosso Bate-Papo na Síria hoje, um assunto bem pertinente a todos nós ipiraenses. Você pode participar no chat do nosso canal no YouTube ou no Facebook Política Ipiraense com o vereador Nielson Muraem. Você já pode deixar suas perguntas, seus questionamentos para o vereador que já vai estar aqui na tela do Ipiracity. Lembrando, Jorge, que hoje é dia 29, finalzão de mês, finalzão de semana, minha gente. Para quem não sabe, hoje é Dia Nacional do Parapsicólogo. Nosso abraço a todos os profissionais dessa área. E a você que está, de repente, distante da sua cidade, mas está ligado, acessando aqui o site Ipiracity. Lembrando que, se você quiser ficar bem informado, basta você acessar o portal ipiracity.com e saber de tudo que acontece na Bahia, no Brasil e no mundo. Está no ar nosso Bate-Papo na Síria de hoje e eu quero a sua participação. Já estaremos com o Nielson ao vivo no Face e também no nosso canal no YouTube. E você que nos acessa pela primeira vez, seja bem-vindo ao Bate-Papo na Síria desta quinta-feira, dia 29. Jorge. Com certeza, Johnny Costa. Então, vamos aí, estamos convidando a todos vocês a compartilhar o nosso Bate-Papo na Síria. Lembrando que amanhã também começamos às 19 horas, enfim, já temos muitas lives aqui já para o mês de agosto também. Dia 6, a Renata, aquela é escritora, Renata, esqueci o sobrenome, Renata vai me matar aí. Renata Clark Gray.
Clark Gregg. Pois é, ela que vai participar aqui conosco dia 6. No dia 4, o Almiro Júnior, ele que é jornalista, é locutor da Ipirá FM, também vai participar aqui conosco. No dia 17, doutor Marcelo Brandão também vai participar aqui conosco. Enfim, amanhã tem a participação de doutor Ricardo Sampaio e a participação do doutor Stanley Valeriano, ele que é procurador da República, trabalhou na Lava Jato. Então, vamos aí, amanhã ele estará aqui conosco no bate-papo na Síria. E vocês todos estão convidados a participar também, procurar, né, conversar, bater esse papo maravilhoso. Eu estou aguardando aqui o Nielson Muraen. O Nielson, eu vou pedir aqui, eu sei que está aqui na sala, aqui, mas parece que sua câmera está fechada, tem alguma coisa, dá uma observada aí, ou então sai e retorna novamente para poder a gente colocar você no ar. O Itajaí Poeta já está dando boa noite aqui, está participando aqui conosco no Jorge. Siri, enfim, muita gente. Pode falar, Johnny. Olha, eu estou aqui tomando um caldo, Jorge. Hoje eu estou tomando um caldo aqui. Esse caldo aqui foi quem mandou para mim, foi a Leidinha. Leidinha, irmã de Zé. Né, seu microfone está fugindo aí, Johnny. Veja aí o que está acontecendo aí. Ele vai pegar ele agora. E agora? Melhorou aí? Aí, melhorou, melhorou. Melhorou? Então, esse caldo aqui, gente, que eu estou saboreando aqui, foi feito pela Leidinha. A Leidinha é irmã de Zé e hoje foi aniversário do Cabo Zé, tá? Então, hoje ele teve café na cama, imagina, gente, café na cama. Depois teve um deliciosíssimo almoço, tá? Em homenagem ao aniversário do Cabo Zé. Então, ele acabou, disse, ó, Johnny, eu vou levar um caldo para você, ó, tá? Para colocar inveja em Jorge, porque Jorge não pôde estar no meu aniversário. Mas deu um abraço em Jorge. Então, feliz aniversário, Cabo Zé. Tinha muita gente legal lá, os vizinhos lá, os familiares do Zé, parabenizando o Zé por essa data maravilhosa, não é? Zé, que é nosso amiga. Um abraço para você, Zé. Feliz aniversário novamente, meu irmão. Pois é. Feliz aniversário, Cabo Zé. Grande Zé. Deve estar lá na Rua da Quadra agora botando o som naquela caixinha. Ele disse que ia transmitir para a Rua da Quadra inteira. Então, um abraço para todo mundo da Rua da Quadra aí. Um abraço para Zé, para Leidinha. Muitas felicidades, Zé. Muita paz, muita saúde, muitos anos de vida. Ele que é uma figura, viu? O grande Zé é retado. A Jusinúbia está aqui dando boa noite. O Salvador Almeida também está aqui dando boa noite. Cheguei. André Pereira, Leila Santana, boa noite. Sou Leila do Tamanduá. Quero parabenizar o trabalho de Nielson. Itajaí Poeta diz que aqui em Sampa está 4 grauzinhos, enquanto Ipirá, 25. Que inveja, viu, Nielson Muraen? João Caribé diz que já chegou. Evandro, lá do Pau Ferro, também está participando. Está dizendo, estou de volta, viu? Evandro, um abraço para você, Evandro. Mande um abraço para Everaldo, tá? Diz qualquer hora, diga a ele que qualquer hora dessa eu chego aí no Pau Ferro. Eu queria pedir ao pessoal que está morando já de fora de Pirá, tá? Ou está morando em outro estado, para me dizer como é que está a temperatura, Jorge. Porque em São Paulo, Jorge, em São Paulo está muito frio, minha gente. Então, eu gostaria de saber, você que de repente está em outro estado, diz para a gente como é que está a temperatura aí. A Rose já chegou por aqui. Boa noite, Rose. Nadson, um abraço para você, Nadson. Sempre nos acompanhando, Nadson. Muito bem. Val D'Alencar também está por aqui. O Evandro, já mandei um abraço para ele, tá? Que é uma grande pessoa, um grande amigo, e sempre nos acompanha aqui no Bate-Papo na Síria, Jorge. É verdade. O Itajaí Poeta, lógico que é o Itajaí Pimentel, né? Grande figura. Está lá em São Paulo. Val D'Alencar também está aqui participando. Nadson Lima também. A Leila, Jusinúbia, a Josete Santos também está aqui participando. Vocês podem compartilhar aí, e já vou abrir aqui que Nielson já está aqui preparadíssimo para poder a gente bater esse papo com ele, e eu vou abrir a câmera dele aqui, e para a gente dar o nosso boa noite ao nosso grande amigo Nielson. Pois é, Nielson Muraen, grande Nielson, uma ótima noite para você, meu irmão. Nós temos a satisfação de recebê-lo aqui pela primeira vez no Ipirá City. Com certeza. Digo mesmo, viu? Muito agradecido. Isso. A casa aqui está sempre aberta e seja bem-vindo. Vamos bater um papo. E tem uma galera boa que já está aqui. O pessoal aqui do Tamanduá está por aqui. Enfim, muita gente. E uma ótima noite para você, Nielson. Fico muito agradecido, né, a todos vocês do Ipirá City, a nos dar essa oportunidade
a gente até está esclarecendo algo que a nossa comunidade precisa, né? Nossa sociedade piraense. E agradecer a todos eles também que estão participando, né, dessa live. É muito importante quando a gente se disponibiliza a todos os ouvintes do Ipiracity, todos os ipiraenses, porque, na verdade, esse é o nosso papel, né, de vereador, cidadão ipiraense. E eu fico muito agradecido a vocês por estar me dando essa oportunidade. Fico muito agradecido mesmo. E parabenizar, né, pelo Ipiracity aí, famoso, viu? Parabéns aí a todos vocês. Johnny Costa. Eu queria dar minhas boas-vindas dobradas para o Nielson, que é a primeira vez que você está aqui conosco. É um prazer enorme lhe conhecer. Mande um abraço a todos os caixadaguenses. Quem nasce na caixa d'água, hoje é caixadaguense. Não é verdade? Já que nasce em Umburana é umburanense, então meu abraço a todos vocês de Caixa d'Água que estão nos dando o prazer da audiência agora, do acesso também. Fique bem à vontade aqui. O Ipiracity é para todos participarem aqui. Seja muito bem-vindo, Nielson. Nós vamos falar um pouquinho sobre o legislativo, quais são os desafios, o que você que está chegando. Né? Aliás, você vem de uma família já de político também, né, Nielson? Não é verdade? Então, a gente vai estar falando aqui um pouquinho, a gente esclarecer também para a população quais são os desafios, as demandas da população, como é que está nessa pandemia toda aqui na cidade, como é que o vereador ele se posiciona, o que é que ele tem a dizer sobre isso, quais são os projetos que visam a melhoria da população. Então, estaremos conversando sobre isso. Quero que você deixe a sua apreciação no nosso chat, no Face, ou no nosso canal no YouTube. Muito bem, bem-vindo mesmo, Nielson, um abração. Obrigado. Pessoal de Caixa d'Água que já está aqui, ó. O pessoal de Caixa d'Água já está aí, ó. Tá? Eu soube que você é muito querido por lá, viu, Nielson? É porque assim, a gente vem, na verdade, eu sempre digo, antes da gente ser político, a gente tem que ser humano, né? Não adianta a gente ser político se a gente não ama, né? Você vai exercer uma profissão de médico se você não ama seus pacientes, então nada disso vale a pena. Isso é a minha visão. E, na verdade, a gente temos uma região boa, viu? Falar que é verdade. A gente hoje representa alguns povoados, mas quero deixar claro também a todos os povoados, sem exceção, que a gente, quando se elege, a gente elege vereador do povo. Sempre disse isso. Estou aqui à disposição dos meus amigos vereadores para projeto que venha beneficiar as comunidades, aos povoados, aos bairros. A gente está aqui à disposição. E nesse momento que a gente precisa é avançar, não é sempre virar, viu? É verdade. Pois é, estamos aí com Nielson Buraen, ele que é vereador do PSD. E, Nielson, para a gente começar aqui, o pessoal já tem muita gente aqui participando, vou pedir para que vocês compartilhem novamente. E a Gildete Cruz, Salvador Almeida, Leila Santana, que está lá no Tamanduá, o Itajaí, está lá em São Paulo, Evandro Boaventura, lá no Balferro. Ó, você vê como é que tem muita gente de tudo, de todos os locais, tá entendendo? O Vinícius Barbosa também está dizendo aqui, boa noite, Johnny, Jorge, meu vereador estourado, Nielson Buraen, a Silene Pinheiro está participando, Cleia Gomes, Gildete Cruz, César Costa, grande César, esse é um filho. Esse é meu primo, esse aí é da família, esse é meu primo, nato. Alô, César, um abraço para você, meu irmão. Meu primo, né? Pois é. Rosemary Silva, Josete Santos, enfim, Miraldo Passos, está todo mundo aqui participando. Tamir Stanã está dizendo que boa noite, meu vereador, que Deus continue abençoando sempre. A Leila está dizendo também, é isso aí, Nielson. Laura Oliveira também está dizendo boa noite, meu vereador, sempre lutando pelo povo. O Clodoaldo Ribeiro, grande figura, nosso parceiro aqui forte, aqui do Bate-Papo na Siri, né? Aliás, hoje temos aí um presente aí, e o Clodoaldo, o Rony, daqui a pouquinho a gente vai colocar aqui no ar, aqui para a gente agradecer mais ainda. A Tamir Stanan também está dizendo que esse representa o povo, viu? O grande Nielson. E o Gustavo França está dando boa noite.
É, Rose Cruz também, Costa também está aqui dizendo, o meu também, falando do, o Miral já está falando do Flamengo, 5-0, enfim, daqui a pouco a gente fala do Flamengo. Mas, Nelson, eu vou pedir para a gente começar a conversa, fale um pouco do seu histórico político, fale um pouco da sua família, dessa raiz política de onde você vem. E, aliás, seu nome, eu estava até conversando aqui com o Johnny, aqui, é um nome Buranhen, é um nome que até, assim, diferente, tá entendendo? É, não sei se você sabe a origem do Buranhen, como, por que veio o Buranhen, mas explique a linhagem política. É, a linhagem política é justamente, acho que veio desse Buranhen mesmo, viu? É, esse Buranhen, eu vou explicar lá o Buranhen, depois eu falo um pouco da política, é. É, porque assim a gente fica feliz quando a gente tem um sobrenome onde a gente acaba representando a nossa família. Esse Buranhen veio da minha avó. É, a minha família, nenhum dos meus irmãos ia pegar Buranhen. É, meu pai, ele fez, no momento de registrar, ele fez uns com assinatura, nascimento, né, e outros com Buranhen, para que essa raiz do Buranhen não desaparecesse da nossa família. E ele aqui em Pirá, pelas pessoas mais velhas que conhecimento com ele, era tratado como Buranhen mesmo. Aí foi justamente isso onde eu coloquei Nelson Buranhen na campanha, para realmente tá lembrando, né, lembrando meu pai, onde um guerreiro lutou muito pelo povo, teve muita dificuldade. E esse lado político, agradecer muito a minha família, sempre me apoiou, sempre esteve junto comigo, aos meus amigos, enfim, a todos, foi muito importante nessa luta. A questão política, como se diz, ela não vê à toa, é Deus que dá um dom, e às vezes a gente acaba caindo em cima da gente, a gente não imaginava, eu não imaginava ser um político. Eu lembro que com 11 anos, meu pai candidato, ou até menos, eu saí eu e meu primo para pedir um voto, fazer campanha para ele, e eu com vergonha, chegava na casa do povo, ficava sentado, e a gente acabou não atendendo a ordem dele, a gente foi nas casas, eu e meu primo com vergonha, a gente entrava, saía, só bebia água e saía. Com vergonha, porque a gente não tinha conhecimento político. E aquilo ali foi, né? Foi assim que a gente acabou perdendo ele, com uma certa idade bem nova. Tá? Eu tinha em média uns 12 a 13 anos. Não foi fácil para a gente, né? Realmente. Mas a vida continua, né? Deus sabe todas as coisas. E aí, eu estava com 16 anos, acho que meu primeiro voto. Como eleitor, não fazia política, foi em Diomário, a primeira eleição de Diomário, meu primeiro voto para prefeito. Só que aí, minha família acabou tendo um certo contato com o doutor Luiz, uma pessoa que eu admiro também, né? Para mim, não ter o que falar. E aí, na minha casa, ele me incentivou, foi um dos incentivadores pela questão da tradição política. Eu gostava da política, mas ele chegou até o momento de falar: acho que você não ingressa na política. Meus irmãos, eu quis. Eu tenho um mais velho, né, Genivaldo, conhecido como Negro. Esse era bem cotado para ser político, mas não quis, achou apoio. Não quis, a comunidade queria, ele também não aceitou. Tenho, chama João Reis, não velho. Era também uma pessoa que o povo tem um carinho imenso. Também não quis, esse aí não gosta muito de política. E assim, sucessivamente, vem cair em cima de mim. Eu sou, né, o caçulo mais novo. E acabou enfrentando, Jorge, essa luta. Porque assim, eu só teve um motivo de eu entrar na política. Porque eu vejo as pessoas passando muitas dificuldades. Eu vejo as pessoas tendo necessidade de algo que às vezes o político deixa a desejar. E quando a gente ingressa na política, quando a gente passa a ser um político, a gente tem que ser representante do povo, a gente tem que lutar pelo povo. E eu não via isso. Eu via uma necessidade enorme, principalmente nossa região é bem representada, mas precisava de alguém dali, de alguém lá de dentro, alguém de perto,
para que as coisas andem. Hoje Caixa d'Água e demais povoados, hoje só tem Caixa d'Água, hoje só tem duas ruas calçadas, né? Foi na vereador Vivo que conseguiu, com Inserção também tem uma. Mas quantos anos tem Caixa d'Água? Quantos anos tem Inserção? Então você vê que as coisas não andam. É, o esforço do vereador ajudou muito pelas pessoas hoje que têm sua rua calçada, mas você vai na praça lá, a praça é tão enorme, tão grande, e não, a gente não tem, né, aquela alegria, aquela felicidade, dizer assim, hoje eu moro no povoado, os meus povoados vizinhos aqui têm uma praça. E sem contar a necessidade na área da saúde, na área da educação, as pessoas têm muita dificuldade nessas áreas. E foi uma das áreas onde eu procurei muito. Já cansei de vir aqui no Impirá. Quando eu voltar lá com alguém que eu trazer no hospital, que eu voltar lá ter alguém me aguardando para eu trazer de novo. Então, assim, a gente vê lutando muito, realmente é coisa de Deus. Tem hora que até eu parava e pensava, rapaz, como é que eu estou fazendo isso? Eu não sei como é que eu consigo dar suporte às pessoas. E eu nunca fui também de estar, às vezes, pedindo, né, alguém. Não, sempre eu... lutei sozinho, lutei, né, ajudava, não era por questão política, ajudava porque eu gosto de servir as pessoas. E voltando àquela tradição política que você falou da minha família, logo em seguida, quando a gente perdeu meu pai, meu tio estava em São Paulo, e aí o nome dele estava em alta, né, o nome do meu pai. Ele chegou a se candidatar, Valdir, né, conhecido como Bardinho, e não ganhou por pouco, ele ficou suplente. Ficou ainda, ele chegou até a assumir no lugar de Wilson de Nonô, 6 meses, mas ele não deu seguimento, né? Porque assim, política é daquela forma, ou você trata bem o povo, ou o povo dá o troco para você. Então, infelizmente, ele teve uma desavença aí na política, ele não teve uma, como se diz, uma andada carruagem bom, e acabou tendo sofreu esse desgaste. Mas eu fico feliz. Ô, Nielson, fico feliz hoje. Só lhe interrompendo um pouquinho, e para eu não perder o time aí. Seu pai, o Antônio Buraien, ele foi vereador em 92, se não me engano. Isso, eu acho que foi na mesma época que o meu pai foi vereador também. Eu não sei se foi da mesma. Eu acredito que foi. Antônio Colonese, na época de Antônio Colonese. Isso, eu acho que foi. Então é isso mesmo. Isso mesmo. Só para. Então eram amigos, né? Aqui era em Pirá mesmo, seu pai era. Quem era ele? Vavazinho. Isso, e era amigão, muito amigo, viu? Ele se dava super bem aí com o Vavazinho, viu? É. Então, é aquilo que eu estava falando. Política a gente tem que. Sempre eu penso dessa forma. Não entrei em política por questão de salário. Hoje, às vezes, eu vejo muitas pessoas nos vereadores. Questão de salário, mas eu um dia no grupo aí até comentei e deixei claro, qualquer um piraense que quiser assim, eu quero viver um pouco ao lado do vereador, estou à disposição, Jorge, para pegar ele aqui um final de semana, de segunda a sexta, para ele passar ao lado do vereador e ver o sofrimento. Verdade. Ver as demandas, ver as dificuldades, porque às vezes a pessoa vivendo aquilo ali, ele vai entender o que é a vida de um vereador, porque às vezes a gente enfrenta essa jornada, mas não é fácil, assim. Não é tão simples como às vezes as pessoas imaginam. O desgaste é muito grande. E, assim, graças a Deus, eu agradeço a Deus por tudo, porque Deus tem me dado uma mente concentrada. Porque quando eu hoje eu tive... Eu estava falando da situação de Luiz Carlos, mas eu ia ser candidato pelo grupo lá, porque eu não conhecia ninguém cá na Macacada, entendeu? No grupo da Macacada. Meu conhecimento era mais lá. Vou atender o Mário, mas eu não tinha conhecimento. Foi através do meu tio, o Luca. Aí o que acontece? Eu não conhecia ninguém. Então eu conheci lá, realmente eu saí lá por isso. Não foi porque eu não tinha outra opção. Mas quando eu me afiliei, deu dupla afiliação. E a dupla afiliação a gente viu que foi maldosa. Não foi aquela dupla afiliação por acaso. Que não aconteceu. A gente viu que foi maldosa. Aquilo ali realmente para a gente que tem sonho. É aquilo que eu sempre digo, às vezes a gente conversei com o prefeito, antes dele ser prefeito, ele dizia, quem vota quer ser votado, isso é pura realidade. Se eu sou, né, se eu voto, eu quero ser um dia, eu quero ser votado. Não adianta a gente tirar o sonho de ninguém. Aí aconteceu esse imprevisto,
realmente eu me desanimei. Eu digo, pô, eu vou estar no, né, no grupo onde realmente teve essa divergência. E daí também eu não pensei em sair. Mas aí foi onde eu conheci Dude, não conhecia ele realmente, né? Naquela vez que ele teve aquela fala dele sair o astro e tal, dele sair, acabou ele me chamando. Rapaz, você é uma pessoa, veio falar bem de você. Ah, eu estou pensando também em ser candidato, você não quer vir junto comigo e tal? Eu, prefeito, eu não posso te dar uma resposta aqui agora, porque eu primeiro tenho que pensar nas coisas, porque se eu te der um sim, eu não volto atrás. Ele, não, tranquilo, pode pensar. Foi daí onde alguém, né, do grupo com o qual a gente contava, ligou para mim desfazendo da minha pessoa, entendeu? Eu falei, eu pensei logo imediato, não, forma de pensar ligeira, não devo nada, não dependo dele. É, então, eu, na mesma hora, liguei para Dude, pronto, eu vou lhe ajudar. A forma foi essa, foi coisa rápida. E daí, graças a Deus, ele também manteve. Ó, você não, né, não vem candidato agora, foi na época do final do saudoso Aníbal, né? E aí, graças a Deus, eu vim fazendo meu campo, né? Vim mostrando as pessoas mais ainda. Quem era Nielson Buranha, a forma que eu trabalhava, e graças a Deus eu imaginava, eu tinha um cálculo político, devido a gente ter fazendo política, eu já apoiei o vereador Eck de Geraldo, foi bem votado, um cara de gente boa, já apoiei Divanilson, né, não tenho o que falar também, e apoiei essa última, antes de eu ser candidato, Veima. E aí o que acontece? Pelo que o pessoal falava, eu tinha um cálculo político. Eu imaginava 1.200 votos, mas aí eu sabia que eu ia enfrentar os feras, como diz na política, né? Seria Deteval, Benedito, Jaildo, né? Seria esses aí, Miranda, os nomes estavam bem elevados, mas aí eu imaginei, eu digo, com 1.200 votos eu vou me eleger, que Deus sabe da minha luta. E graças a Deus, Deus me deu um presente tão maravilhoso, né? O eleitorado foi tão justo comigo que me deu o primeiro lugar do grupo, né? Ninguém imaginava. E muitos olhavam assim, que é esse Buraê, o terceiro mais bem votado, esse cara vem de onde? Então é uma satisfação muito grande, né? Só tenho a agradecer a Deus e agradecer ao, né, ao povo piranense por isso. Com certeza. Johnny Costa. Pois bem, vocês ouviram aí a trajetória familiar e política do Nielson aqui, o pessoal participando aqui. Deixa eu dar uma olhada no chat agora, gente. Dá uma olhada em vocês aqui. Muita gente aí. Noélia está aqui. Noélia Soares diz que você é o futuro prefeito. Val Teixeira diz, boa noite, amigos. Boa noite, meu vereador Nielson. Diz ele aqui, é Val de Caixa d'Água, outro Caixa d'Aguense. Aqui o Ailton Silva Cipriano também está conosco. Boa noite a todos. Boa noite ao nosso vereador, que veio para fazer diferença, está fazendo. Parabéns, estamos juntos. João Caribe está por aqui, que inclusive ele disse que conheceu seu pai também, Nielson. E ele ainda disse que foi vereador muito atuante em 92, diz o João Caribé. Matheus Sanan, boa noite, Matheus. Está dizendo, ó, está lhe dando boa noite, Nelson, aqui, o Matheus aqui. Boa noite a todos aí que estão participando, né? Luanzinho também, Fernandes aqui, diz que você é estourado. Não, ela continua dizendo que esse trabalha pelo povo. Salvador, Jorge, Salvador, um abraço para você, Salvador. E ele diz, Nelson, grande amigo, torço muito por teu mandato. Renato Moreira também está conosco. Olha, Renato disse, boa noite, meu amigo Nielson, boa noite. O pessoal do Ipiracity, parabéns pela live. Obrigado, Renato. Rosimeire, você merece, vereador. Conte sempre conosco, diz a Rose da Caixa d'Água. Edinalva Fernandes também está por aqui. Gente, a Ailda Cerqueira já chegou. Inclusive, você pode fazer perguntas ligando para o WhatsApp do Ipiracity, fazer perguntas ao vivo ao vereador Nielson Buraien. Tamir Stanã também já está aqui. Agora, minha pergunta é o seguinte. Ah, mas antes o Ailton diz algo aqui interessante. Ele diz assim, ó, estou confiante e tenho certeza que fiz a escolha certa no novo para fazer diferente. Vamos juntos pensando no povo e no município e na nossa Ipirá. Fazer politicagem, muitos sabem fazer. Agora, política de verdade é para poucos, e tenho certeza que você, Nielson, está no meio desses poucos, porque política é para gente trabalhadora e honesta, e para quem gosta do povo. Só assim vamos tirar os maus políticos da política e
Parabéns, vereador Lanzinho também. Está aqui minha pergunta, Jorge, depois você segue a sequência aqui do pessoal que está participando aqui. Bom, Nielson, você falou de sua trajetória, minha pergunta é o seguinte: o fator dinheiro, o fator financeiro é determinante para uma eleição? Ô, Johnny, é assim, viu? A gente hoje na política, na verdade, eu acho que antes da gente ingressar na política, a gente tem que mostrar ao povo que a gente é capaz e a gente, na verdade, buscar confiança, porque eu acho que dentro da política não, viu? Às vezes as pessoas botam o dinheiro em primeiro lugar, mas eu não coloco, não. Graças a Deus, eu fiz uma política tão, tão tranquila. Eu vou só lhe dizer a questão que você está falando aí, dar exemplo. Eu fui na 20, pedi um apoio, mas nunca tinha visto ele, foi através de outro amigo. E aí, no momento que eu cheguei na casa dele, ele me questionou que queria 10 sacos de cimento. Eu simplesmente fiz a pergunta a ele, sem maldade, sem nada. Eu falei com ele: qual seria melhor? Você votar em alguém, você votar em um prefeito, você votar em um vereador, onde você vai ter uma boa saúde, onde você vai ter uma boa educação, ou amanhã um filho, uma filha, uma esposa sua, ir numa UPA, chegar lá, tá faltando remédio. Porque assim, se eu te comprar aqui, amanhã depois eu vou ter que roubar. Essa é a palavra certa, né? E você não, você votando em mim por dignidade, eu não vou ter que mexer, exemplo, né? Comparado em golpe público, não vou ter que roubar, não vou ter que fazer nada. Então, assim, você vai ter uma qualidade na saúde, uma qualidade na segurança. Então, hoje, um dos fatores que a gente vê a nossa política defasada é por isso. Porque hoje, às vezes, o eleitor está de fora e diz o político ele é corrupto. Às vezes, não. Às vezes, o corrupto é aquele eleitor que subornou o político, obrigou a ele a comprar o voto. Porque, assim, o voto, eu penso dessa forma, às vezes o voto tem que ser espontâneo. Eu hoje sempre digo isso, eu pegaria um amigo meu, qualquer um aqui que representa a minha região, e sairia com ele pedindo voto junto com ele, sabe por quê? Porque a gente tem que respeitar a decisão do povo. Esse é o meu entendimento. Como é que eu vou chegar numa casa, não voto em você, você quer quanto? Aquilo ali eu estou sendo injusto, estou sendo corrupto, né? E não tendo a certeza, se eu amanhã, como se diz, estiver apertado, estiver sem condições, eu vou querer roubar, como se diz dentro da política. Esse nunca foi meu pensamento, Johnny. O pensamento foi de fazer um bom trabalho, foi de chegar lá. E, às vezes, aquilo que ficou martelando na cabeça de muitas pessoas, como é que a gente teve 1.400 votos? Não trapear mesmo, graças a Deus, agradeço a todos que me apoiaram, aqueles que não pôde me apoiar no momento, porque a gente bateu uma votação e só Felipe do Trapiá, que é morador de lá, bateu, entendeu? Então você vê que foi um voto espontâneo, o povo queria mudança, o povo queria um representante. Então aquilo que eu estou aqui, não vou dizer a todos eles que eu vou conseguir fazer tudo, mas o que eu puder fazer pelo povo de Pirá, pelo povo da região, eu vou estar lutando. E em relação a fatores, eu não acho que seja conveniente o dinheiro. Eu acho que o eleitorado deveria pensar muito na hora de votar, na hora de escolher alguém, porque é o futuro da nossa cidade, é o futuro do nosso Brasil que está em jogo. Pois é, estamos conversando aí com Nielson Buraim, ele é vereador do PSD, está aqui conosco hoje no Bate-Papo na Siri, muita gente participando aqui, a Tamir Stanã, Itajaí, Laura Oliveira, Ailton Silva, eu não sei onde foi que Johnny parou aqui, mas Matheus Tanã, João Caribé, enfim, Salvador, o Renato Moreira. Parei no Santiago. Foi em foi? Santiago Neves, Ayala. Santiago Neves, pois é. Espera aí que eu vou ver. Santiago, pronto. O Santiago está aqui, o nosso grande amigo Santiago, sempre participa aqui no Bate-Papo na Síria. Ele disse que somos uma nação de maioria negra. Minha menção a Rebeca Andrade, primeira atleta olímpica de origem das periferias, nos representar tão brilhantemente, a Sheldara. Isso aí é o gaúcho mais nordestino que eu já vi. Verdade, viu? Isso aí é uma figura. Pois é, a Viviane Soares também está aqui participando, está dizendo
Boa noite, Etelvina Fraga, Gildete Cruz também está dando boa noite, está dizendo assim, se a eleição fosse hoje, eu votaria de novo nesse vereador, viu? Pois é, o Itajaí disse que dos nossos vereadores eleitos, Nielson e Miranda, tem futuros já garantidos. O Lucas Aragão também está aqui participando conosco, o grande amigo e parceiro Clodoaldo Ribeiro, da Ipiratec, está aqui participando, também está dizendo assim, ó, Nielson é um cara gente fina, não votei nele, mas fiquei na torcida e fiquei feliz por sua vitória. O Lucas Aragão disse que você é um grande vereador. Rosemary, a Cacau Figueiredo está por aqui também participando. Gildete disse que sim, já falei isso aqui, né? A Jucinúbia Santos está dizendo aqui que eu não votei em você, Nielson, mas torci pela sua vitória. O Miraldo disse que o Lula disse na campanha que o eleitor brasileiro vota pelo estômago. A Jucilene está aqui, enfim, muita gente participando. Você está vendo aí, Nielson, que é muita gente de todo Ipirá, né? É bom participar, né? Porque às vezes ele vai acompanhando, João, né? Caripé, Juscelene, se você quiser participar ao vivo também, para ligar para o nosso WhatsApp, né? Ele está aí fixado, aí você pode ligar e você pergunta aqui ao vivo. A Noélia está aqui, está dizendo, Noélia Soares, por isso que você foi tão bem votado pela sua humildade e caráter. Parabéns, vereador Nielson, diz Etelvina. Gustavo França disse que só o novo para a transformação de Ipirá. E o Ailton Cipriano diz, vereador, você sabe nos informar. Quando vai começar a reforma do mercado de artes e o tapa-buraco da cidade? Pronto, essa questão aí. Assim, viu? A gente vem um pouco acompanhando um pouco o governo, né? Não muito. Mas assim, as notícias que tem, né, não são ruins, não. São agradáveis para o povo ipiraense. É porque teve dois projetos, né, do mercado de arte, e aí reuniu algumas pessoas para optar, para não estar tomando decisão sozinho, né? Isso é muito importante, uma das coisas que o prefeito também sempre dando oportunidade. Às vezes algumas pessoas criticam, mas às vezes ele busca opiniões para não estar tomando opiniões só, não que ele não é capaz. É porque é bom você decidir em conjunto. Porque quem vai, a obra não vai ficar para dezembro, não vai ficar para Nielsen, vai ficar para o povo ipiraense. Aí, ontem teve essa reunião, onde decidiu um projeto, né? Tinha dois, decidiu um. E eu creio que em setembro, aí, o mais rápido possível, deve estar iniciando. Viu? É muito importante, acho que o senador Otto deu 1.400.000. E o município vai entrar com a contrapartida também, porque às vezes eu vi relatos de pessoas dizendo, mas vai gastar tanto no mercado, porque assim, hoje obra já não era barato. Depois dessa pandemia, as coisas ficaram, dobraram, que era 10, hoje é 20, que era 20, hoje é 40. Então, o custo ficou muito alto, mesmo com a emenda do senador, não acho que não vai dar. Mas é para ontem, viu? Essa parte do mercado de arte é para onde? Não vai demorar, não. Vai ser um sonho que o piraense tem. E não vai ser só o mercado de arte, como uma praça ao redor. Vai ganhar uma nova visibilidade. O projeto é bonito, viu? Deu uma olhada, o projeto é muito bonito. Pois é. Boa notícia aí. Johnny Costa. Pois é. Tá aí. Tá na hora. Essa, inclusive, era uma das minhas perguntas a respeito do mercado de artes, que vem se arrastando, né? E parece que vai ficar um tempo ainda se arrastando até que seja concretizada realmente aquela obra, porque é no centro da cidade, é centro comercial da cidade. Com certeza. Então é necessário, é necessário que se tenha um valor, sabe, um cuidado maior pelo centro da nossa cidade, pelo centro comercial da nossa cidade, sabe? É importante isso, é bom saber. Isso. Às vezes eu venho muito observando o prefeito, a forma dele conduzir, a forma dele agir. Às vezes tem pessoas que acham que a gente é, como se diz o velho ditado, puxa-saco. Eu não puxo saco de ninguém, eu sou aquele cara da realidade. Ipirá precisava de alguém que se preocupasse com nossa cidade. Você vê, não é falar mal,
né? Não é criticar os donos de terreno, do nada, mas se abre um loteamento em Pirá, mas não vem estruturado, não vem com esgotamento sanitário, não vem com calçamento, então aquilo ali acaba ficando na responsabilidade do município. Hoje, se a gente for analisar em Pirá, todo ao redor de Pirá não é calçado a maioria dos loteamentos. Então, assim, Pirá tem defasado na infraestrutura por isso também. Mas eu acredito muito na gestão, qual eu votei, estou torcendo e estou à disposição também naquilo que eu puder ajudar. Porque, assim, eu acho que é o sonho de todo ipiraense ver nosso Ipirá dar um salto grande. A gente fica muito feliz. Se eu sou ipiraense, sou morador, quero ver minha cidade um brinco, né, como se diz. Se eu moro na minha cidade, não tenha dúvida, a gente tem que lutar, a gente tem que buscar melhorias. E isso Ipirá precisa muito, viu? Ipirá está precisando. Aquilo que Ailton falou aí do tapa buraco, eu tenho certeza, Ailton, que está tendo muita dificuldade ainda, mas as coisas vêm do início do governo para agora, onde eu vim acompanhando, eu venho sentindo muita diferença. Então, assim, às vezes as pessoas questionam algumas licitações ou alguns setores, né? Mas se precisa licitar de forma, no caso, hoje se você bota uma licitação, é um pregão, ela é aberta para todo mundo, o prefeito não tem como aderir, excluir ninguém. E às vezes algumas licitações deram problema, teve um problema aí mesmo em fralda descartável, que a sorte que ele trabalha nesses setores, o preço estava muito alto. Realmente, quando ele olhou, ele viu que não valia a pena. E não era justo ele assinar uma coisa que o preço estaria, né, estaria muito alto. E aí teve que, de novo, fazer outra licitação. Às vezes as pessoas, eu sei que é impaciente e na razão, às vezes não entende, mas existem muitos problemas hoje aí para a nossa gestão. Nas licitações, mas graças a Deus, cada dia vem dando um passo à água mesmo aí, os carros pipas já estão rodando, então não foi fácil chegar a esse ponto, mas graças a Deus já foi um passo dado, e eu tenho certeza que cada dia as coisas vão normalizando. Eu digo sempre, se hoje eu fosse um adversário do prefeito, jamais eu ia questionar ou bater em alguém. Eu lembro que meu tio, a gente era adversário político, ele era administrador de lá na Caixa d'Água, e ele chegou e falou: meu sobrinho, não é preciso você ligar para uma rádio para cobrar alguma coisa. Você vem até a mim, que às vezes você liga, você cobra, é justo, é direito, mas você cobrando de mim, às vezes a gente vai se preocupar mais, às vezes eu não sei também, essas situações que às vezes não tenho conhecimento. E aquilo ficou na minha mente, eu aprendi muito isso. Às vezes eu ia até a pessoa e cobrar. E pensa numa pessoa que gosta de cobrar, sou eu, viu? Eu não admito, já fui em setores aí várias vezes, vi coisas irregulares, e eu estou aqui, tenho certeza, se for para brigar pelo povo de Pirá, eu estou aqui à disposição para isso, porque eu acho que nada mais justo do que uma gestão onde o povo tem a vez e a voz, né? A gente sabe que a gente não vai acertar em tudo, mas a gente torce muito que o povo de Pirá tenha uma vida digna, né? Uma vida merecida. Aí agora o hospital, aquela situação que às vezes o menino falou, Nelson, o hospital fazendo cirurgia, não está fazendo, viu? Mas o hospital tinha uma dificuldade, Johnny, que ele não era permitido fazer cirurgias, né? Ele não era permitido, ele fazia irregular. Ele está com uma maternidade. E aí a secretária, né, da Namira, parabenizar ela foi, correu atrás e conseguiu a liberação para a cirurgia. Foi aquele vídeo onde ela postou aí, mas já eu creio que vai estar já atendendo o povo piraense. Então, são dificuldades que tem gestão, que às vezes a população não sabe, entendeu? Não sabe. Agora mesmo, o prefeito foi buscar umas obras para o município, mas quando chegou lá, a prefeitura está no calque, entendeu? Como se o meu nome estivesse no SPC
e eu não posso fazer um empréstimo no banco. Então, Ipirá, quando chegou lá, que o cara olhou, disse, oh, sua cidade está irregular, você vai arrumar primeiro a sua cidade para a gente ver o que a gente pode conseguir para você. Então, assim, às vezes o cara questiona o prefeito, mas não sabe da dificuldade. Porque Ipirá, na verdade, Ipirá vem muito defasado, Ipirá não teve sucesso administrativo na gestão passada, mas a gente espera que nessa gestão, aquilo que ele promete, quem for o que seja o próximo prefeito de Ipirá vai pegar uma prefeitura andando. Isso para alguém que entra na gestão é muito importante, é muito importante. E quero aqui também, para falar de gestão, parabenizar ao nosso presidente da Câmara, né, pelo seu belo trabalho, ser uma pessoa ansiosa, uma pessoa onde vem, né, sem exceção, atende todo mundo bem, isso é muito importante. E o que a gente precisa disso é de união, onde nós temos hoje 14, com o presidente 15 vereadores, a nos unir, porque a gente tem que nos unir em prol do povo ipiraense, né? Eu penso dessa forma. A gente não temos que ter restrição com ninguém. E se a gente luta junto, eu tenho certeza que o povo vai ganhar muito com isso. União, você tocou numa palavra aí que eu gosto muito, de união. União e, ao mesmo tempo, para união rima com preocupação. E preocupação é que o Ipiracity sempre teve com o município de Ipirá, no sentido de essa união ser concisa, ou seja, firme entre ambos os grupos, para poder atingir o objetivo de colocar Ipirá no topo da montanha. O topo da montanha, quando eu digo, porque Ipirá está entre os 50 municípios maiores da Bahia, e Ipirá é um dos municípios mais velhos da Bahia. E, consequentemente, quando chegam os anos das eleições, e é aí que vem a nossa preocupação, e que a gente sempre fala aqui, porque a gente tem que defender a bandeira do Brasil, mas como nós somos ipiraenses, eu estou aqui nos Estados Unidos, Johnny está em Ipirá, você está em Ipirá, tem vários ipiraenses espalhados no mundo inteiro. A gente tem que pegar aqui, ó, bandeira de Ipirá e defender. Verdade. E você não acha, Nilson, que é tão ruim? Eu estou falando isso pela o que o povo de Ipirá fala. Será que não é tão ruim a gente só receber ambulância, calçamento, enquanto a gente poderia estar recebendo indústrias para poder gerar emprego para a sociedade, que necessita bastante? Essa crítica aqui é uma crítica construtiva. Nós aqui não fazemos crítica para poder denegrir imagem de ninguém. É uma crítica que sempre fez construtivamente. Será que essa união dos 15 vereadores com os dois grupos, Macaco, Jacu, e também a terceira via, se caso tenha, chegar lá para o governador, chegar lá para os deputados federais, estadual, não seria falar assim, ó, vamos pensar Ipirá. Ipirá tem que ser polo, Ipirá tem que ter indústria, Ipirá tem que ter tudo. Será que não seria essa tomada que vai Ipirá, o crescimento de Ipirá, Nil? Olha, aquilo que eu lhe falei, enquanto o político, ele vem disputar uma política pensando só nele, realmente a gente não avança fácil. Mas aquilo que eu falei, o político, eu acredito que ele precisa mostrar a personalidade dele, política, e deixar que o povo avalie, né, em questão política, anos eleitorais. E essa questão de você falou aí, é bem uma colocação bem colocada. Eu lembro do acho que não sei se foi Haroldo Cedrais que trouxe a Paquetá, né? Aquela. Então, assim, aquilo ali foi que Ipirá deu um salto tão grande que ninguém, acho que poucos, imagina isso, mas foi uma das melhores coisas, assim, politicamente, que teve Ipirá. E, às vezes, a gente vê essa situação de união, mas isso também depende do político, depende do gestor atual. Sabe por que eu digo isso? Porque hoje Otto Alencar, com Otto Filho, já colocou, eu creio que se for somar aí, passa de 5 milhões
Então, assim, se precisa, precisa também você buscar parcerias, né? Aquilo que você falou, se juntar os 15 vereadores e ir atrás do governo. Então, assim, a gente tem que aprender uma coisa, a gente não tem que cruzar os braços. A gente estamos aqui, vereador, então a gente tem que lutar pelo povo. E, às vezes, a gente vê uma exceção política, uma exceção dentro da política, não, quem fez foi Niel, não, quem fez foi Johnny, né? Então, assim, tem muito aquele individualismo. E aquilo que você falou, se a gente se unisse, a gente nos unindo, pensando no povo de Piró, tenho certeza que não tem dúvida, a gente vai ganhar muito com isso. Empresas para vir, Jorge, realmente, a gente precisa buscar parceiros comprometidos com o povo de Piró. Às vezes, muita gente diz, ah, Itaberaba está dando 10 a 0 em Piró, exemplo, né? Mas você vê, Piró teve João Leão, Cacá Leão, estadual, filho, pai federal. A parceria do prefeito sempre foi com o João Leão, nunca mudou. E João Leão vem, num determinado tempo, retribuindo aquilo que, o, que o prefeito vem, vem dando a eles, né, que é apoio. Então, volta e meia aparece novidade em Itaberaba, mas ali não é por causa do prefeito só, é por causa do apoio, político. Então, assim, aquilo que eu acabei de citar aqui hoje, o Otto, né, o senador, já denominou em média de 5 milhões junto com o filho. Exemplo que eu vou dar mais ou menos exemplo, assim, se não tivesse essa parceria, teria quanto de medo? Não teria nada. Então, assim, o político ele tem que ser pidão, ele tem que buscar, ele tem que exigir, porque quem, quando ele precisa do voto, eles vêm aqui pedir também, né? Eles vêm fazer sua proposta e às vezes não trouxe nada, sai e não, nada aparece. E o político que está exercendo o mandato, ele tem que pedir, ele tem que buscar. Agora, Rui Costa. Rui Costa vai ter seu sucessor. Você sabe que Pirá é uma cidade onde dá uma votação expressiva a Rui Costa, ao PT. Então, agora, Dudi está aí. É compromisso, dever dele, ou que seja, até reunir com a gente lá. E lá buscar água para Ibirá, porque não existe a gente votar em Rui Costa, ou em Wagner, que seja o governador, sem lembrar da gente, sem mandar uma lembrança para a gente, como se diz. Porque todos os lugares estão sendo beneficiados, aí fica a gente esquecido, abandonado, isso não, porque assim, aquilo que eu sempre digo, se não vai para lugar nenhum, beleza, tá bom. A gente vai ter que aceitar que não foi, mas está indo para os outros cidades. Aí Pirá vai ter que se contentar sem cobrar? Não, tem que cobrar. Aquilo que eu sempre digo, a gente agora também tem uns parceiros aí, até um assessor do deputado federal também, ele está com muito interesse em ajudar Pirá. Inclusive tem o Hélio, quando a gente conversando com ele, ele disse que tem como, em busca de uma fábrica para Pirá, né? E aí, eu acho que ele até chegou a conversar com o Dudi. Se isso acontecer, a gente não vai dizer assim ao povo ipiraense, vai vir. Porque isso aí, não, a gente não tem essa certeza. Mas se isso acontecer, isso é um salto muito grande, da forma que ele falou, viu? Ele esteve conversando comigo, só eu e ele. Então, seria muito emprego, viu? Seria muito emprego. Agora, não é coisa para dizer para amanhã. É uma coisa que você tem que fazer os procedimentos, fazer todo o processo ali. E aquilo que às vezes tem que ter projeto, tudo tem que ter projeto. Então, depende muito, aquilo que eu volto a dizer, depende muito do gestor. Ele tem que ser pidão, ele não tem que ter exceção, ele não tem que ter vergonha. Às vezes, uma coisa que eu admirei de Dudi foi quando ele foi à procura de Igor Canário, ele foi à procura de Cajado, ele foi à procura de Paulo Aze. Cada um tem seu representante aqui, mas todos eles teve voto em Pirá. Aí vem, pega o voto de Ipirá e não deixa nada para Ipirá. Quando é agora, daqui a mais a um ano e pouco, está aí pedindo voto de novo. Então, eu acho que o político ele não tem que ter exceção, não tem que ter lado político, aquilo que você falou. Não tem que ter lado político. Eu estou aqui à disposição dos vereadores, dos colegas, se for para ir Brasília, Salvador, brigar pelo povo. Esse foi meu papel, né? Foi meu dever, foi meu compromisso, meu juramento que eu fiz ao povo ipiraense por isso, lutar pelo povo, e estou aqui à disposição para isso. Eu só queria destacar que, na verdade, é uma obrigação do político
zelar pelo povo. É uma obrigação do político pensar no povo, tem que estar em primeiro lugar, sabe? E também a obrigação dos parlamentares se posicionarem para poder ter personalidade. A política funciona, infelizmente, com barganha. E se você não tem força política, não adianta. Não tem, na verdade, Nelson, a gente tem que entender isso. E a população também, ela tem que se posicionar com relação a isso. Por que que eu estou falando aqui? Que muitas coisas acontecem é por conta da população que não se posiciona. A gente não pode esquecer quem agiu mal na política. Aquele deputado que nos castigou. Porque uma coisa é você, por exemplo, como o Jorge falou, Nelson, uma coisa interessante, e o, vamos dizer, a maneira de operar, o modus operandi do político aqui em Pirá, e eu me refiro também a alguns deputados, é assim, olha, tem uma rua, aí vai, ele pega, aí tem uma emenda para fazer uma terça parte da rua, o outro político faz outra parte, isso leva anos, gente. A rua que ele fez está precisando de saneamento básico. Além disso, a família está precisando de emprego. Sabe, gente? Nesse intercurso, são várias eleições, sabe? São várias eleições. O povo vai bater na porta. Hoje, pelo paralelepípedo, pelo calçamento, amanhã pelo esgoto, Jorge. Amanhã pelo emprego, sabe? O que, que é necessário que a população saiba disso? Não é possível que esse ano, novamente, esses políticos e deputados que não têm compromisso com a população, que acham que Pirá tem que receber o resto do resto do resto do resto. Por isso que a gente está vendo isso. A concepção de Itaberaba é outro posicionamento. Você está certo. Aqui é o comodismo, gente. E a população ela precisa se posicionar. Ela precisa saber o que ela quer. Se ela quer mais do mesmo, Jorge, do que está aí, e precisa estar na Câmara presente, precisa saber do que está acontecendo e esclarecer e pedir esclarecimento aos vereadores. E, portanto, parabenizo você porque você está aqui, sabe? E que os outros venham também para poder esclarecer, gente. Não é verdade? Com certeza, gente, isso é muito bom, o político aparecer aqui no programa, o Ipiracite está sempre à disposição aqui, mas é necessário esclarecer. Muitas vezes, dona Sabina, que é minha amiga, não sabe o que está acontecendo, então ela quer saber. E aqui é a maneira que o político tem de estar em contato, porque se ele falar, está gravado, amanhã ele vai bater na porta, não cumpriu, foi lero-lero, então nada de voto. A gente precisa valorizar o nosso voto, Jorge. O problema do brasileiro, e eu especifico também o ipiraense, é que não valoriza o seu voto. Sabe? É preciso a gente analisar bem. De que um político tem medo? Da força popular. Da força popular mesmo. Exato. Não então, tenho dúvida. Não é verdade? Não tenho dúvida. É quem coloca, exato, quem tira, gente, né? É necessário isso que também nós nos posicionemos com relação a isso. Se acompanhe realmente o mandato dos vereadores, dos deputados que pedem voto e passa ano e sai ano e a gente não vê uma mudança satisfatória em nosso município. Agora, Nilson, deixa eu ir para o chat aqui, que eu já falei um bocado aqui. Ô, Johnny, antes de você puxar, só para pegar esse gancho seu aí, é verdade o que você falou. O político ipiraense, ele tem que abraçar essa bandeira, pedir, exigir do governo, dos deputados, bem como a população também ipiraense, ela tem que exigir também dos deputados, senadores, todo mundo que é votado aí, para poder o município ficar em ascensão. Sabe o que é que acontece? Só uma coisa, que não estou fazendo esse tipo de comparação, mas ao mesmo tempo estou. Porque Estados Unidos é a potência do mundo. Ele defende a bandeira, o território dele. E ele diz, é assim. Eu defendo o meu. E Pirá tem que fazer isso. Por que Itaberaba cresceu? Com certeza. Porque Itaberaba cobrou. Porque Itaberaba exigiu. Itaberaba teve pulso forte. E Pirá tem que ser assim. Se Pirá for assim, eu tenho certeza que Ipirá será a capital da região aí. Uhum. Johnny Gordon. Pronto. Deixa eu ir para o chat aqui, Nilson, para você aqui participar. Olha, a Ilda Cerqueira está aqui um tempão para falar. Tá tem um bocado aí. Vamos nessa. Vamos atender o povo. Boa noite, Gilberto dos Santos Rezende. A Ilda disse, Trapiá precisa de um representante, mesmo porque nunca
um vereador representou lá, é isso que ela está dizendo, né? O Ayrton Silva diz: queremos o São João de 2022 na praça com o Mercado Novo e comemorar a vitória de Lula presidente. Agora vejo, pessoal, está lá na frente já. Miraldo, os quiosques estão funcionando? Já já o Uraim vai responder para você. E o Gilberto do Santos Rezende, ele pergunta: vereador, qual obra feita pela atual gestão com os recursos próprios? Pronto, acho que tá bom aí, né? Quiosque e as obras feitas com recursos próprios. Pergunta do Gilberto dos Santos. Eu lembrei aqui da menina do trabalho. Veja aí, Nilson, você ficou sem som aí. Não, eu escutei vocês falar. Uhum, eu também Alguma tô te ouvindo. Alguma coisa aconteceu aí, Nilson, acho que você não tá me ouvindo. Não, eu tô ouvindo, Você tô ouvindo ficou bem. Sem som aí. Eu tô ouvindo bem. Eu também tô ouvindo ele bem, Jorge. Também estou ouvindo. Estou ouvindo. Você está ouvindo? Estou ouvindo. Uai, então sou eu que não estou ouvindo. É assim, aquilo que eu quero. Vai lá, pode continuar. Continue falar um pouco sobre a minha região, a maneira de falar, né? É porque, na verdade, às vezes a minha falou aí do Trapiá, mas a gente vem lutando por melhoria, a gente vem lutando da melhor forma possível para a gente atender as demandas. Inclusive, a gente pegou um caminhão emprestado para a gente colocar água lá no povoado, nos povoados aí. A gente viu a dificuldade, a empresa estava demorando, né, as licitações estavam difíceis. A gente pediu um caminhão, a gente tem que ser pidão, na política a gente tem que ser pidão, pedir emprestado. E a gente não atendeu todo mundo, porque um caminhão pipa, um carro pipa só para isso. Mas, juntamente já com o administrador do Trapiá, a gente fez o máximo que a gente pôde. Eu falei hoje com o prefeito, com o Brei, só para você ter uma noção, a gente está com a estrada lá de Caixa d'Água Grande do Rumo, a gente não pôde passar a máquina, porque a demanda é grande no município, né? Tem duas patroas para arrumar. E eu deixei de atender lá para atender o Trapiá, deixei de atender lá para atender Tamanduá, porque a estrada lá é carrasco, é mais pior que a gente é tabuleiro. Mas a gente vê o máximo cobrando, a gente vê o máximo lutando, a gente também vem lutando para ter um atendimento no satélite médico lá no Trapiá. A gente vem lutando pela vacina, com a secretária, deu certo. Então, assim, a gente vem no máximo, tem um riacho, acho que é Riacho da Arenga, a gente vai tentar, já pediu o prefeito para que a gente execute essa obra, já fiz pedido da quadra de esporte. Então, assim, a gente vem fazendo os projetos, a gente fazendo, né, os pedidos, e eu tenho a certeza, volta e meia, estou lá também, não posso estar frequente, porque a correria é demais, viu, John? É muita. E às vezes as pessoas acham que a gente se afastou, não é, porque a gente não consegue atender todo mundo. E, na verdade, eu não tive outra opção, a gente não teve condições de pagar o motorista era eu mesmo. Quando eu pedi ao meu irmão, que é administrador de lá, eu mesmo tive que entrar no caminhão e atender, e graças a Deus a gente viu as pessoas muito felizes, porque esse é o trabalho, eu acho que esse é o trabalho do vereador, é lutar pelo povo. Às vezes eu deixei de estar meio-dia em casa, almoçar com uma família para estar fazendo isso, e me senti muito feliz, porque assim, em cada casa que a gente ia, que via um sorriso, né, porque a gente sabe que água é vida, água é tudo, A gente se sentia bem feliz. E eu, falar a todos da região, não vou desistir, não mudei meu número de telefone, que esse político muda o número, meu número é o mesmo. Às vezes eu não consigo também atender tantas mensagens, eu não consigo, então não é porque eu não quero, às vezes eu peço as pessoas para ligar pelo zap, mas é muito corrido. É muito corrido. Agora sim, o bom é que eu já vinha lutando, a gente já tem mais ou menos a noção, por isso que eu entrei na política e não entrei perdido, porque a gente já vinha lutando e a gente sabe. O menino procurou sobre quiosque, e eu acredito que o correto seria esperar terminar logo o mercado para fazer uma coisa mais bonita, né? Para ficar uma coisa mais agradável, porque se movimentava uma coisa, a outra não, né? E geralmente a gente sabe que tem muitas famílias que estão desempregadas por causa do mercado. E pelo projeto que eu vi lá, é muito muito bonito, viu? Vai ser muito bonito, acho que o povo ipiraense vai ficar muito alegre com essa obra. Teve outra pergunta aí, Jonas, a minha, né? Lembra aí? Sim, foi o Gilberto
do Santos Rezende, ele pergunta qual a obra feita pela atual gestão com recursos próprios. O Johnny, quando o prefeito iniciou, eu nem parabenizei isso, eu não pensei até fazer um vídeo, depois eu não desisti. Aquela entrada do centro de abastecimento, todo mundo viu que era, ia ser calçamento. Estava, né? Bem andada, quase na fase final, não executou. Né? E aí o prefeito, através do senador, porque na verdade a gente tem que buscar conhecimento, aquilo que eu sempre digo, a gente sozinho a gente não faz nada. E juntou com o pessoal que estava fazendo essa obra de feira, né? as 052 aí, a BA, e conversou com o rapaz, ele combinou de fazer aquela entrada, onde muitos disseram não foi o prefeito. Claro que foi o prefeito. Se ali ia ser calçamento, todo mundo viu, e de repente, né, ele correu atrás com o senador, buscou a parceria da empresa aí, e fez aquela entrada que ficou, né, uma maravilha, muito bonita. De qualquer forma, aquilo ali já é o mérito dele, né? É pouco, né? Não estou dizendo que é muito. As ruas ali do até na Chinagurá, terça-feira, no fundo ali do cemitério, ali próximo à PAF, ali, ficou tudo pela metade, ali, tudo ali são recursos próprios. Eu não sei se a da 20 foi emenda, a gente teve até lá, mas vai ter muitos recursos, muitas obras, é recurso próprio. O centro de abastecimento, ele botou quase 500 milhões, 400 e poucos mil, recurso próprio. Então, ele vem aos pouquinhos, porque assim, quando o prefeito assumiu a gestão, ele assumiu uma dívida muito alta, do ex-gestor, onde só de funcionário público, eu acho que foi... Não foi nem funcionário público, os professores ali, né? Foi, acho que 1.400.000 por aí. Então, assim, quando você entra numa prefeitura que você não tem dívida, que você não tem... dificuldades na gestão, você tem dinheiro em caixa, você dali você já entra, né, trabalhando, você já entra fazendo obra, mas quando você entra, você tem dívida onde o povo não quer nem saber quem tá sendo o prefeito, o povo quer receber, né? A gente viu muito isso, onde eu conversei com alguns professores e falei para eles terem paciência, né, que eu tinha certeza que ia dar tudo certo, como de fato, antes do prazo pedido pelo prefeito, os servidores públicos recebeu, né, o dinheiro, mas máquina, patrol, tá tudo acabado, tudo parado. Então, assim, ele iniciou a gestão com dificuldade. Às vezes as pessoas dizem que é desculpa de política, mas não é. A gente presenciou muito isso, a gente foi lá, teve no PAD, uma das patrol. Então, assim, qual é o pensamento também do prefeito hoje? É consertar duas patrol, como está consertando, porque está tendo dificuldade nas peças. E botar o que é do município para funcionar. Ao invés de você pegar o dinheiro público e você está fazendo licitações, locando máquinas, você utiliza o que você tem em casa. A despesa vai ser muito menor, você só vai estar gastando óleo e o operador. O pensamento dele foi esse. Aí, realmente, a gente está tendo essa dificuldade nas estradas, mas eu creio que logo mais, onde também aquele projeto dele de encascalhar e vim com rolo e caminhão, carro-pipa, está de pé. Ele, em momento nenhum, ele disse para a gente que não vai dar continuidade. Ele disse que tudo, que ele se organizar mais aí, que vai botar. E é muito importante, Johnny, essa situação, porque o ipiraense, você vê que a zona rural de Ipirá é muito grande, a extensão de Ipirá é absurda. Você vê, tem gente que não conhece a HU, tem gente que não conhece, às vezes, Amparo. Amparo agora ganhou essa obra aí, né? Foi uma benção para eles lá, São Roque e os demais povoados aí, mas muitos aí não ganhou. Então a gente sabe que Nova Brasília mesmo, ali, a dificuldade, já andei ali, a dificuldade é absurda. João Velho agora mesmo passou a máquina aí, mas a dificuldade é absurda. Então, assim, o povo da zona rural precisa de um tratamento, um tratamento especial, não da forma que tratava lá mesmo na minha região Caixa d'Água. A gente passou três anos e meio para ir uma patroa, brincadeira. Onde a gente está 6 meses, o povo já está cobrando. Está certo o povo, entendeu? Mas o povo já está cobrando. E ofendeu, já já vai sair, eu tenho certeza disso.
Pois é, estamos aí conversando com o Nielson Buraen, ele que é vereador pelo PSD, o Armando Luiz, o grande pauleira, está aqui mandando um abraço para você e para todos nós também, Nielson. Está dizendo que você é um menino bom, bom vereador, e que ele sabe o quanto ele sofreu durante 12 anos que ele foi vereador, então ele sabe, ele sabe na pele, né? E ele disse que sabe da sua índole também, que é uma índole muito boa, que você tem as melhores pretensões para com o povo de Pirá. Não tenho dúvida disso. A Noélia diz aqui também que ela é do Trapiá, Trapiá nunca foi tão bem representada. Você, em 7 meses, tem feito mas Deus agradou todo mundo, né? Imagine o pobre mortal. Você está de parabéns, Nielson. Continue assim. A Eneida disse também que lá no centro de abastecimento e da Vila Jesus, quando chove, vira uma lama, está pedindo socorro. Mas, Nielson, quiosque está funcionando, Gilberto pergunta, e também tem uma questão de um vídeo que rolou aí sobre a questão da merenda escolar. Como é que você tem alguma coisa para lá? Você sabe de alguma coisa? Mas antes de você falar, eu vou mandar um abraço aqui também para o nosso amigo Diego Colonese, que está aqui dando boa noite, está dizendo que bom discutir políticas para o bem da população. Eu vou pedir, Diego, que depois você entre em contato comigo, que eu preciso falar com você também. Mas pode falar, Nilson. Aquilo que eu falei, eu não tenho muito conhecimento, mas assim, aquilo que a gente, às vezes, as pessoas não têm conhecimento. Se abre uma licitação, um pregão, né? Onde vai participar, o prefeito não pode escolher. Se tem alguma irregularidade ou não, a empresa, não tenha dúvida disso, ela vai ter que pagar por isso. As irregularidades que a empresa ela tem, ela vai ter que assumir, como se diz, assumir os seus pepinos. E aquilo que eu falei, ninguém tem como escolher empresa disputar, entendeu? Porque o pregão ela é aberto. O Brasil, na verdade, pode vir lá e afiliar a sua empresa a disputar uma licitação, né? E se tiver, que ela arque com as suas consequências, entendeu? Pois é. Johnny Costa. Uhum. Então vamos lá, minha gente. Lembrando que se você ainda não é inscrito no nosso canal, por favor, inscreva-se, comente, compartilhe essa live, que é importante para todos nós ipiraenses também. Mas o pessoal do chat está aqui, está participando aqui. O João Souza diz: Ipirá está pedindo socorro, Jorge. O mato está tomando conta das ruas que estão esburacadas, está uma vergonha, diz o João. E aí o Danda disse que o Trapiá, quando tinha uma emergência, tinha que pagar o carro para trazer na cidade, diz ela aqui. Nildo Moreira também está aqui também. Nildo Moreira diz: é isso aí, vamos lá, vereador. Aí o Cipriano diz que também gosta de cobrar, já cobrou e vai continuar fazendo as cobranças, não só o vereador, mas não só o vereador Nielson, mas a todos os vereadores e ao prefeito, deputados, governadores e a todos os órgãos competentes que votam sem troca de migalhas e favor, temos todos os direitos de cobrar e também de parabenizar. Isso é verdade, tá certo. E o Gilberto Rezende continua, o som também está participando aqui, e o Gilberto Rezende disse: se Ipirá estava irregular, porque o ex-prefeito, junto com a Caixa, iam tomar um empréstimo de 10 milhões, como você está dizendo, que Ipirá não pode tomar empréstimo, e antes podia, pergunta do Gilberto Rezende. Robson está dando boa noite aqui, Robson Figueiredo, nosso colega som, um abraço para você. Dene diz aqui: vereador, existe ou não fraude na merenda, né? Mas ele já, inclusive, já falou sobre essa questão. Nildo disse que é muito importante, uma coisa muito boa, trazer imprensa para informar o pessoal, né? Me parece que é isso que ele diz ali, né? Então, e Dene ainda disse que torce muito pelo município de Pirá, mas estou desapontado pelos políticos, não com você, até porque esse é o primeiro mandato, e tomara que você consiga representar o povo de uma maneira diferente da maioria, fazer diferença, né? A Ilda ainda parabeniza o vereador Nielson. Salvador de Almeida quer saber sobre a questão da fraude ainda, né? Acho que da merenda, né? Mas aí o vereador já tocou nesse assunto, tá?
É, o João pergunta, cadê Afonso e cadê Neuza Cadore? São os deputados que foram votados aqui, né? Não é, Jorge? Ele está tá perguntando, né? É, Valdo Alencar, Rui Costa está sem morar em Pirá, não traz nada, diz aqui o Valdo Alencar. César Costa, tá? Aí, meu primo disse que Rui Costa não gosta de Pirá. Tá aí. E o Ailton ainda disse, verdade, Johnny, temos que cobrar de todos os políticos, tem que se unir juntos com o povo, vamos buscar coisas grandes, vamos buscar do governador e os deputados. Radiadores Mogi, um abraço para a família dele que está aqui em Pirá, está em São Paulo, e lá está muito frio, 3 graus, Jorge, dá para você aí? 3 graus lá em São Paulo. É bom. E tá frio, né? Tá frio demais, né? E João ainda diz, Neus, Afonso e Jurandir não fazem nada. Jurandir diz, ele diz aqui que Jurandir engana o povo com uma carteirinha debaixo da porta. É isso, uma cartinha debaixo da porta. Valmirene Araújo tem um carinho enorme pelo Bravo, mas até o Bravo ganha para Ipirá. Isso que ela quer dizer, né, Jorge? Que ela botou Ipirá, deve ser, né? É, então Ipirá tá ruim, viu? Não desmerecendo o Bravo, né, gente? Mas é questão de situação, né? É uma questão política também. Ailton disse que no voto dele não tem preço. Ele não vende, não troca, que o voto é o futuro. E o futuro dos filhos dos filhos dele e também o futuro de todos. Né? A Rose diz, Cláudio Cajado trouxe emenda para Ipirá. Esse calçamento que está sendo realizado foi emenda de Cláudio Cajado. Falta Cadore e falta Afonso Florence. Até agora não mandaram nada. Eu acho que é isso que a população tem que saber, né, Jorge? Quem mandou, quem não mandou, tá, quem falta mandar, tá certo isso aqui, dizendo, né? Otto ganhou para senador e não mandou uma emenda, tá vendo, gente? É isso que é importante a população saber. Ó, tá vendo? Se mandou, teve emenda, se participou de alguma coisa, se fez, né? Elegeu o filho e não mandou nada. Agora os dois estão mandando por causa da eleição para senador e o deputado federal. Bom, a população tem que analisar mesmo. Eneida diz que boa noite, Jorginho, Johnny, Nelson, a todos. Robson diz que queria saber quando vai terminar o Matador, a usina de leite do Ipirazinho e o mercado de artes. Jorge, é muita gente participando aqui, né? É, tem muita gente, muita gente participando. Joilma Tanã também está por aí participando aqui, dando boa noite. Mas vai lá, Johnny. Uhum. Exato, só com relação à pergunta do Gilberto, que ele fala sobre o empréstimo, né? Ele disse que se Ipirá estava irregular, como o anterior prefeito quis tomar um empréstimo. Johnny, sim. Ipirá, na verdade, ele deu dois saltos negativos, vários, mas eu vou citar dois aqui. Foi quando se terceirizou o mercado, se eu fosse vereador, não aprovaria de forma alguma. Porque às vezes, mas a gente foi em Bom Jesus da Lapa e a gente gostou da terceirização. Não tenha dúvida, se terceirizar quando as coisas andam é maravilhoso. Mas o que você tem que ter noção é quanto Bom Jesus da Lapa ganha. Bom Jesus da Lapa é uma cidade turística, né? Então, Ipirá para se terceirizar, teria que ter um comércio onde o barraqueiro, né, as pessoas que estão ali no dia a dia, esperante, teria que vender bastante. Eu já cheguei a pegar feira ali, trazer um abacaxi da roça, e às vezes a gente tem que vender ali de um real e vir para 70 centavos para não perder ou fazer, como diz, 5, 6 ali, fazer uma bistuda, como diz. Imagina ali um feirante, coitado, ele passar o dia todo para ganhar 30, 50, 60 reais, você tem que pagar um absurdo. Ah, mas antes de terceirizar, não, acho que antes de fazer uma coisa, a gente tem que pensar, discutir, para que não venha atrapalhar a vida do povo como atrapalhou, né? Isso aí foi um ponto negativo, não deu certo, não dá certo, entendeu? E questão do que o menino, o rapaz falou aí, do empréstimo, quando o gestor lançou o empréstimo de 10 milhões, você vê que ele não estava convicto do que ele estava fazendo, que na verdade, eu acredito, pelo que eu entendi, acho que o pensamento seria os 10 milhões. Por que eu estou falando isso? Porque na verdade era para ele ter pensado primeiro em fazer um projeto. Ele ia fazer a topografia, projetar a cidade todinha, os povoados, para daí ele mostrar à população ipiraense o projeto dele e a forma que ele ia utilizar os 10 milhões. E aí,
você vê que não foi dessa forma que foi feito. Aí, quando o povo questionou, os vereadores não aceitaram, ele agora começou revertendo o quadro. Não, vamos projetar. Então, assim, você vê que ali não estava preocupado por Ipiranga. Não acredito, viu? Infelizmente, não tenho nada contra a pessoa do ex-prefeito. Mas eu falo nesse quesito de você... Porque acho que, antes de mais nada, a gente tem que estar organizado. Para você que não... Os pessoal se falar, né, Rui Costa, pô, vamos cobrar, vamos correr atrás. Agora a gente já tem que ir com um projeto. O que é que Pirata está precisando? Né? São várias coisas, mas a gente tem que pegar dois, três projetos aqui mais importantes, né, que a gente precisa alinhar e já levar logo. Você vai procurar o governador, às vezes você vai sem nada. Então, exemplo, os 10 milhões ali, a Câmara não aprovou, e parabéns àqueles que naquele momento não aprovou, não era o momento mesmo. Fez a coisa certa. Se eu fosse também vereador, eu não aprovaria, porque você tem que ir para a Câmara com um projeto. É isso que eu falei. Se o prefeito agora botasse e ele vir com o projeto, aí conte comigo. Agora, se ele vir sem projeto e eu quero os 10 milhões, o que você quer para quê? Ah, eu vou decidir? Não, já tem que ser, né, todo alinhado. Vá com os projetos, vá com a rua. Eu estou aqui, eu vi aqui um morador, acho que é do Ipirazinho, falar. Eu posso estar até enganado, viu, ao pessoal do Ipirazinho ali, mas eu acredito que vocês vão ter obra. Eu confio muito nos projetos que eu estou vendo aí. Inclusive, tem uma emenda do deputado aí que vai ser pouquinha, não dá. Mas até conversei com o prefeito, né, em relação a isso. Que eu estava na hora, não foi que eu fui conversar também, assim, mas eu estava na hora. E aí o deputado pediu para Ipirazinho, eu até falei, rapaz, pô, merece o mesmo sofrimento do Ipirazinho, Johnny, o mesmo da gente, a gente não tem calçamento. E a gente vê, né, um pessoal que precisa. Aí ele falou, não, então tá bom, o que, é que a gente pode fazer? A gente pode botar emenda, né, emenda vindo, e aí o que, é que a gente faz? A gente bota um recurso próprio. Porque você faz uma rua esse ano, outra rua outro ano, você vai aos poucos, ninguém transforma em Pirá, não acredito que político nenhum mude Pirá de uma noite para um dia, mas aos poucos a gente vai, né, se arrumando ao pouco, e o povo de Pirá, tenho certeza que no final do mandato do prefeito aí, eu acredito que vai ter aplauso, porque está muito recente para uma pessoa que se iniciou a mudar Ipirá da noite para o dia. Eu não acredito nisso, não. Eu não acredito. E outra coisa, eu sempre digo às pessoas, já fiz também meus pedidos lá, viu? Já fiz pedido para o Tamanduá, calçamento, já pedi para trapear, calça, que eu não falei, já pedi para concessão, já pedi para caixa d'água. Então, a gente vem também pedindo. E sempre aquilo que eu digo, porque eu não falei do Ipirazinho aí, não tenho nada contra a povoada nenhuma, aquilo que eu falei. Estou aqui também para, no que eu puder, optar ou orientar também, vou estar orientando, porque acho que todo mundo precisa, não só a sede, como os povoados também, precisa de mudança, né? Precisa de um visual melhor. Então, acho que é muito importante. Eu creio que ele deixa uma lembrancinha para cada povoado aí, viu? Eu acredito, pelo que eu estou vendo aí, os andamentos das coisas, vai, todos os povoados vão ter sua lembrancinha aí do prefeito. Pois é, estamos conversando aí com o Nielson Buraem, ele que é vereador, e estamos aqui no bate-papo na City, né? Eu já estou todo atrapalhado aqui, porque eu estava fazendo outra coisa, acabei me atrapalhando, mas estamos já quase encerrando aqui, com muita gente participando aqui, Nielson, no nosso bate-papo na City. Eu queria que, na verdade, se a gente pudesse ir para uma live de 20 horas, não tinha problema. Isso é bom, né? Não tinha problema, mas eu sei que também é cansativo para você, é cansativo para o pessoal, mas com certeza verdade, aqui verdade. Vai estar sempre aberto, você vai estar aqui conosco novamente, com certeza. O nosso, aproveitar e mandar um abraço para o nosso amigo Jaildo do Bonfim, que está aqui participando também, está mandando um abraço para você e para a Johnny. E para todos os ouvintes aqui do Ipiracity. E mandar também um abraço para todos os vereadores aí, né, que sempre também que podem participam e também observam aí o bate-papo na City. Logo, logo também vai ter outros
outros edis que vão estar participando aqui no nosso bate-papo na Siri. E pô, eu queria fazer a pergunta de todo mundo aqui, mas eu sei que o tempo está bem já extenso para você, Nielson. E o Juarez Santana está aqui, está dando boa noite. Ivandira, Gilberto, Josete, Ailton. Mas pode ter certeza, gente, se a sua pergunta não foi contemplada agora, mas será sempre, porque aqui é um local ordeiro, um local que a gente está batendo papo com o povo. Nielson está aí sempre à disposição, Jaildo, todos os vereadores, para poder a gente bater esse papo para atender a demanda do povo. Isso é maravilhoso, bater papo com o povo. Mas, Nielson, olha só, eu vou fazer esse questionamento aqui, que o Gilberto pergunta: quem é o vereador da Comissão de Educação? Você pode falar. Olha, é porque, na verdade, a gente, devido a tantas situações que a gente está se organizando também, e devido às aulas também está iniciando, tem algumas situações que a gente não alinhou, mas já foi discutido, já tem. Agora, eu não me lembro no momento quem ficou à disposição, entendeu? É porque a gente se reuniu, discutiu, mas aí também a gente não voltou a estar discutindo sobre essa situação. No momento, eu vou ficar devendo essa pergunta ao colega aí. Mas sem problema, com certeza, sem problema nenhum. Olha ele aí, ó, grande Gledson Souza. Você conhece esse rapaz aí, Nielson? Gledson Souza, ele agora está com a câmera aí. Agora sim. Agora sim, agora sim. Pronto. Pois é, pronto. Nielson, Gledson Souza também faz parte aqui da equipe do Ipiracity aqui. Vou lhe apresentar ele aí. Gledson, acredito que deva ter algum questionamento aí também, Gledson. Pode perguntar se você quiser. Cadê o som, Jorge? Câmara 9 e o som. Peraí. Agora sim. Agora vai. Bom, primeiro, dar o meu muito boa noite ao Nielson. Agradecê-lo por estar aqui no nosso bate-papo na City. Desejar também uma boa noite a você, internauta. Boa noite, Jorge. Muito boa noite também ao nosso Johnny Costa. E, Nielson, há uma grande dúvida aí. Eu explanei, porque eu faço parte do esporte, e explanei a parte esportiva quando o Jaildo do Bonfim, ele esteve aqui, o presidente Jaildo da Câmara de Vereadores, ele esteve aqui no nosso bate-papo na City, e eu perguntei sobre a questão do nosso esporte piraense, ele não ter hoje um diretor de futebol, um representante. E a mesma pergunta eu cedo a você. Hoje, há sim um projeto para ter esse diretor de futebol, diretor de esporte, né, diretor esportivo. Há sim um projeto para que esse diretor ele venha a surgir no mandato do atual prefeito Dude, ou não? Não tem esse projeto devido à pandemia, houve a pandemia, parou os esportes e não temos hoje esse nome para ser um diretor de futebol, diretor esportivo em Pirá. Eu acredito que as coisas já estão alinhando. Agora, assim, no momento não se preocuparam em estar vendo esse nome, porque, na verdade, a gente está vivendo um momento difícil. Diretor de esporte. Então, o que acontece? Eu creio que vai sim, porque aquilo que você falou, o esporte é muito importante. Uma das coisas que eu parabenizei até lá na Câmara foi a gente tem que bater, tem que elogiar. Foi quando ele fez a Copa Rural. Realmente aquilo ali é muito importante, né? Então, não tenha dúvida, eu creio muito. Que, inclusive, a gente, que nós falou Jaildo, né, o presidente, a gente vai estar sentando também e estar cobrando, né, essa situação, porque não, o esporte não pode parar, essa é a verdade. Você vê que os campeonatos aqui viraram, os campeonatos
disputado. Você vê, acaba os investimentos sendo alto também. É, tem seus torcedores também, fanáticos. Então, como é que você vai acabar? Você vai parar uma tradição. Uma tradição de hoje a maioria do pessoal, né, do povo, gosta muito do esporte. Sem contar também que eu também gosto, viu? Gosto muito. E tenho certeza que a gente vai estar à disposição sua aí para a gente cobrar o máximo que a gente puder. Para que. Eu tenho certeza que não para, não, viu, Grêmio? Acredito que não para. A gente, quando vê o estádio naquela situação, a gente fica triste, né? Eu fiquei sabendo também que já tem. Eu acho que um projeto, alguma coisa assim, para arrumar ele. E aí eu acredito que seja já um dos passos que dá, né? Eu creio que o gestor ele está ciente. O diretor já tem o nome à vista aí. Eu tenho quase certeza. Isso é que eu não conversei com ele sobre essa situação. Mas eu acredito que, se preocupe, não, a gente vai bater esse papo, viu? Certo. Tá certo. Ele já disse, limpou o para-brisa, realmente, é verdade. Ele é ótimo. Aqui é assim, ó, Nilson, é tão descontraído aqui que Eneda já tá tirando onda com o Gleice, só tá dizendo que tá limpo, né? Verdade. Ô, gente, olha. É todo mundo. Uma live como essa é importante, porque além de você tirar suas dúvidas, fazer perguntas, questionar, elogiar também, que também é necessário, mas também de sugestões. E eu olho aqui no chat e o Ailton ele diz assim: urgente demanda ao governador passar o hospital municipal para estadual, uma faculdade, geração de empregos, antes da eleição do governador, senão é o PT, não tem voto aqui em Pirá, diz o Ailton. E mais adiante, gente, aqui, ó, o Juarez, olha só, o Juarez diz assim: vereador Nilson, boa noite. Vereador, vocês precisam fiscalizar os serviços da Secretaria de Infraestrutura. Ele diz que está muito desorganizado o serviço. E nosso colega, nosso amigo Diego Colonese, ele faz o seguinte, é um esclarecimento. Ele diz que a política de representação local leva em consideração a votação de cada deputado na cidade. Neuza nunca foi a mais votada na cidade. No entanto, recentemente trouxe uma ambulância. Os governos do PT, diferente do que falaram, deixaram um legado de água, luz, cisternas, casas populares. Quando Afonso foi o mais votado para federal, saneamento básico na cidade, tratamento de esgoto, quem nunca fez nada por Ipirá durante décadas foi o grupo de ACM Neto, diz aqui o Diego Colonese. E o Gilberto faz uma pergunta aqui, Jorge: por que a empresa do centro de abastecimento era tão ruim e o atual prefeito contratou o engenheiro da empresa? Gente, estamos chegando no final. Esse, pelo menos, Jorge, é o meu último questionamento aqui. Eu gostaria de fazer todos os questionamentos também, que é, inclusive, de nosso interesse, do vereador Nielson, de Gledson, de todos nós. Né? A gente queria estar aqui sabendo um pouco mais, né? Mas essa é só a minha última pergunta para você, Nielson, com relação ao centro de abastecimento e o engenheiro, que, segundo o Gilberto, é o mesmo engenheiro da empresa, que foi, na verdade, que perdeu a concessão, né? Mas vamos lá, com você, Nilson. São situações que, às vezes, eu fiquei sabendo dessa situação, mas aí foi decisão do prefeito, na qual eu não cheguei nem para fazer essa pergunta a ele, porque, às vezes, eu vou fiscalizar, concordo plenamente, às vezes o vereador fiscalizar, mas hoje eu vou ser um legislativo, né, e eu vou fazer tudo, eu vou atender todas as demandas, eu não acredito nisso, não. Então, assim, a gente não consegue fiscalizar, o vereador hoje, ele não consegue fiscalizar tudo, né, que se tem na cidade. Ele faz, porque assim, você também tem que atender o povo. Aí, como se diz, ou você faz uma coisa ou outra, mas o que eu faço? Às vezes eu tento fazer as duas. Mas essa situação aí que ele falou aí contra tudo, a gente também precisa, às vezes, quando eu estou em alguma dúvida, às vezes eu vou até o prefeito,
justamente isso. Por que aconteceu isso? Para ele já dar a justificativa. E essa aí foi uma das que eu não cheguei a procurar ele, vi o questionamento das pessoas, mas só ele mesmo para dar essa resposta a gente, porque de repente, não sei se foi para o rapaz já estava alinhado alguma coisa, agora não tenho dúvida, eu acompanhei várias reuniões, inclusive com pessoas feirantes, e aonde ele já vinha tomando decisões em relação ao centro, mas é aquilo que eu falei, são várias demandas. Principalmente o gestor, acho que era 2000 e tantos processos para o jurídico tomar conta, e ali não é fácil. E aonde ele entrou, eu ia entrar com recurso, a questão do centro. Mas esse negócio, quer dizer, eu vou conseguir acertar tudo, eu não acredito nisso, não, entendeu? Com essa situação do menino de dinheiro, eu não tenho muito conhecimento. Não adianta eu passar aquilo que eu não sei, né? Pois é. Tem um caminhão aí, tem um avião aí, por aí. A comissão de educação é a vereadora Luma, Rafael e Ernesto. Ah, sim, sim. Ô, Nielson, seu microfone ficou um pouco aí baixo, não foi? Baixo, não é para mim que tá baixo. Aqui tá bem. Aqui tá bem, gente. Tá baixo? Então é para mim, não é para mim. É para mim, pode ficar à vontade, pode ficar à vontade. Ó, então nós chegamos aqui ao final da nossa entrevista com o Nielson Buraim, que é vereador pelo PSD, e agradecemos a presença de todos vocês, lembrando que o Ipiracity tem esse propósito de aproximar mais o legislativo, enfim, todos os profissionais, a iniciativa pública, com a sociedade, justamente para a gente poder debater Ipirá. Porque Ipirá é o nosso alvo, Ipirá tem que ser, ficar em primeiro lugar. Nós agradecemos pela reciprocidade de todos vocês que sempre participam aqui, nós pela educação, né? E todos os vereadores que por aqui passaram e irão passar, com certeza eles gostam de vir aqui, porque é um debate ordeiro, ninguém está aqui denegrindo imagem de ninguém, é sempre um debate para poder acender o município de Ipirá, ou seja, crescer. E isso que é importante, essa discussão com todos nós. E vocês sempre estão que fazem esse momento aqui, esse momento de juntar, de união, como o Nielson falou lá no início da live. O legislativo ele tem que se unir, bem como o prefeito com o vice-prefeito, enfim, para a gente olhar Ipirá. Ipirá é em primeiro lugar. Quando chegar os deputados federais, estaduais, que vêm aqui para Ipirá, com certeza eles estarão aí para poder cobrar. Nós agradecemos a você, Nielson, de coração. Eu só para não esquecer aqui, o grande amigo Martoni, né, que também sempre participa aqui conosco no Bate-Papo na Siri, ele diz assim que, ótima noite, o problema de Ipirá é que não se troca a densidade política, ou seja, os votos, por investimento de desenvolvimento, e sim por empregos para os caciques. Aí, deputados, e governo não respeita. E, então, fica aí as suas considerações finais. Agradecemos a presença de todos vocês também aqui, lembrando que a gente vai ficar aqui, eu, Johnny e Gleidson Souza, vamos falar aqui de futebol, já tem gente aí falando de Flamengo 4-0, outro 5-0, e assim por diante. Mas, Nielson, fica aí as suas considerações finais, Nielson. Você. Antes de eu falar aqui, eu vou lembrar aí um participante aí, onde falou né, da emenda de cadeado. Isso é muito importante, o deputado, às vezes ele vem,
Eu tenho voto na cidade e deixo a sua lembrança. Mas aquilo que eu acabei de falar, isso é mérito de quem está apoiando. Né? Isso é mérito, eu tenho o vereador Givanilson. Então, assim, eu acho que ninguém tem que... Aquilo que foi Marconi foi... Você tem que fazer duas escolhas na política. Ou pessoal, né? Ou o público de Ipirá, o povo, na verdade, né? Porque se eu pensar em mim, como se diz, e o povo? Quem votou em mim foi o povo. Então, assim, meu interesse político hoje é atender a demanda do povo. Porque eu cheguei lá porque eles me colocaram. Se não fosse, eu não estaria vereador. Então, é muito importante, não tenha dúvida disso. Cada vereador, aquele que cobrou, parabenizei da minha suíta na sessão, porque os vereadores fez mais do que o prefeito. O prefeito, na gestão passada, Laércio, eu parabenizei. Então, assim, a gente tem que parabenizar. Eu acho que nada mais justo a gente parabenizar quem tem prestígio. Porque, assim, quando ele trouxe ali, que ele atendeu o Palferro, ele não atendeu só o Palferro, ele atendeu todo o povo, né? todo o cidadão do povoado. Então, isso é muito importante, que cada um que teve seus deputados, que a obra exija, que cada obra vindo para Ipirá é um salto que a gente dá. É uma rua calçada, que é o sonho de muita gente, viu, Jorge? Eu fiz campanha aí, inclusive, onde o Marcelo, o ex-prefeito Marcelo passou, eu pedi voto, ele disse, não, vou votar em Marcelo, então aquilo ali é uma forma de gratidão que o povo tem pelo político, naquele momento que tirou aquela lama, né, aquela dificuldade que ele tinha. Então você vê que o povo sonha, todo mundo que tem uma rua, né, nessa situação sonha. Então é muito importante que tenha seus deputados aí cobrar, e que venha o melhor para Ipirá, né? E eu, desde já, agradecer a vocês por essa oportunidade, esse momento. Agradecer a Jorge, a Johnny, a Gleitz. Fico, né, pela primeira vez aí contente de estar participando aí com vocês. E agradecer a todos, né, esse pessoal que está em casa também participando. É aquilo que você falou, acaba sendo cansativo, até que para mim não, que eu gosto de política, viu? Mas para quem está em casa participando, acaba sendo cansativo, porque se a gente for falar de política, a gente não para não, viu? A gente tem muitas histórias a contar, mas tenho certeza, quero deixar aqui um recado a todo ipiraense, vou me manter da forma que eu venho me mantendo, vou estar lutando. Felizmente, a gente acaba, alguns amigos se distanciando da gente, porque acha que a gente não fez porque não quis, mas não é isso, Jorge. A gente também tem dificuldade, a gente também sofre na política, viu? Essa é a verdade. E também lembrar um pouco do seu pai. Na época que seu pai foi vereador junto com meu pai, as coisas eram muito mais difíceis, eu tenho esse conhecimento. Eles sofreram ali. Hoje a gente sofre, mas sofreram no tempo que, né, que seu pai Babazinho, que Antônio Gunaé era candidato. Eu lembro que uma vez eu acompanhei ele ali na região do Trapiá, ele com Fusca. Você vê que o Fusca furou o pneu, ele não tinha o socorro. Mas ele não tinha o socorro, não é porque ele não queria, porque a financeira, as condições dele tava no limite, entendeu? Então foi um homem que sofreu muito, então seu pai também teve suas dificuldades. Benedito, o vereador Benedito era muito amigo também na época lá, também era vereador, conta a situação do meu pai, as dificuldades. Então, assim, hoje a gente tem dificuldade, eu sou um cara sincero, não tenho nada a esconder, mas hoje a gente tem muito mais parcerias, né, que meu pai, que seu pai não teve. Então, isso para a política é de avanço. Hoje, irmão, eu vou citar aqui, hoje o deputado, nós vereadores, não conhecia deputado, não tinha contato daquilo que o meu falou. Tinha pessoas na linha de frente que não deixava o vereador conhecer o deputado. Tem que ser a líder político. Isso é ruim para a gente e ruim para o povo. Hoje não, hoje o vereador é independente. Se ele quiser apoiar um deputado, ele pode. E daí também pode estar vindo melhorias, pode estar vindo obras, emendas. Isso eu gostei muito. Então a política vem tendo uma certa mudança. Você falou aí também em relação ao eleitorado. Eu acredito que o eleitorado vem mudando.
O eleitorado não é aquele eleitorado do meu pai, do seu pai, que seguia, né? Seguidores não mudavam. Hoje o jovem tem WhatsApp, tem internet, tem tudo aí que facilita e vai vendo a vida do político. E, na verdade, aquilo ali é bom quem imaginava, né? Eu nunca vi falar em Bolsonaro e do nada veio e ganhou. Né? Não estou dizendo aqui em relação ao político presidente, nada não, né? Eu estou falando na situação que aconteceu no Brasil, que ele lançou o nome ali, eu nem sabia quem era Bolsonaro, que era deputado, eu realmente não conhecia. E veio, então, assim, aquilo ali, o povo quis mudança naquele momento. Se deu certo, eu não sei, né? O povo que vai avaliar como é o atual presidente, mas deixou claro que hoje o povo não está como antigamente. Qualquer mudança, eles vão lá e fazem. Isso é muito importante para a política. Pronto, a política de Ipirá, o que aconteceu? Foi uma frente absurda. Né? Fez 6 mil votos de frente. Então, outra situação também que deixou claro que o eleitorado está mudando. E eu digo da melhor forma, sou vereador hoje, e sempre deixei claro, na minha região, aqui na minha cidade, no município, avalie o vereador, avalie Nielson, se ele realmente merecer ser votado de novo, vote. Se você vê que ele não fez o papel de vereador, que ele não fez um bom trabalho, não vote. Não vote, que daí você vai estar dando oportunidade a outras pessoas que possa ser que façam muito mais do que eu, você entendeu? Exemplo. Então, a gente tem que viver essa política, a política da mudança. A gente não tem que pensar em estar temando uma, duas vezes, votando uma pessoa que não vai dar certo. Outra coisa também que eu acho que o Ipirá tem que acabar é essa paixão política. Essa paixão política não existe. Eu sou aqui, eu mato e morro. Se for um cachorro, eu voto. Isso aí, para mim, é uma das palavras mais feias que existe no eleitor. É essa forma. Se for um cachorro, pô, então a gente é o quê? Se eu vou votar em um cachorro, não que eu estou desmerecendo um animal, né? O carinho, eu estou falando no sentido ser humano. Né? Então, a gente não deve usar essas palavras. Eu acho que a gente tem que votar em alguém que tenha potencial para administrar uma cidade, para administrar um estado e administrar o Brasil. Vai vir as eleições aí de governo e presidente, a gente temos que ter muito cuidado na hora de decidir. Esse merece meu voto, esse está trabalhando. Então, o eleitorado, eu mesmo fico feliz por estar vendo essa mudança, não aquela paixão. Existe, mas é pouca. É pouca, então isso é muito importante. Quais os deputados que vão estar trabalhando por Ipirá, que ajudou Ipirá? Foi esse aqui, pronto, esse aqui eu vou votar. Esse negócio de eu vou votar em deputado porque Nielson pediu, não. Eu deixo claro, o correto da gente é votar em parceiros. Parceiros que tenham compromisso com o Ipirá. Né? Isso aí eu tenho essa visão e oriento também. Pessoas que podem estar ajudando muito Ipirá, pronto, esse ajudou, pronto, merece o voto da gente. Ok. E desde já, obrigado mesmo. Mais uma vez, agradecendo a todos vocês por essa oportunidade. E dizer a todos que estão participando, estou à disposição para tirar dúvida, para ir até o prefeito também, alguma secretaria. Esse é nosso papel, nosso dever de vereador. Está tirando dúvida, aquele que procurou da licitação da merenda, estou aqui amanhã, depois é sábado, né, mas na segunda até sexta, estou à disposição para a gente buscar. E esse também, Jorge, é um direito do eleitor, viu? De não ficar, sempre ficar em casa. Se ele tiver alguma dúvida, vem até aqui a prefeitura, chama aí, tem o presidente, tem a gente aí, os 15 vereadores aí, para a gente estar tirando essa dúvida. É bom que o eleitorado ele esclarece o que ele quer. Porque às vezes tem pessoas que não acham outra coisa a tribuna, né? Agora não, que está nesse momento aí. Mas a tribuna também, muitas pessoas, quem quiser. O Nielson, fala nisso, os trabalhos retornam quando? É terça-feira agora. Terça-feira, ok. Dia 3. Acho que na terça agora não tem público não, mas vai voltar, né? Em fazer outro... Em quantidade poucas, mas vai voltar. Isso é bom, né? Isso é bom. E vamos seguir todo cuidado. Às vezes eu vejo... Esse final de semana foi muito perturbado aí de festa. Então, o ipiraense, eu acho que é bom. Ele também tem cuidado. Não tá brincando, vacilando. Né, por mais que o governador liberou um pouco de 200 pessoas, mas não é da forma que estão fazendo, não. Vamos usar máscara, vamos nos prevenir, isso é muito importante. A doença não passou ainda, não, né? O vírus está aí rodando ainda. Verdade. E às vezes eu vejo a pessoa muito, as pessoas relaxando, entre aspas, né? Algumas pessoas. Nelson, eu quero te agradecer pela sua participação hoje.
Volte mais vezes aqui, que nós precisamos sempre aqui de informações a respeito do legislativo, a respeito dos projetos dos vereadores que tem para Ipirá, para ser uma Ipirá melhor, a respeito da maneira que esse vereador está atuando e como ele está fiscalizando, a efetivação da fiscalização dos vereadores. Não é? Só para esclarecimento, como eu li o esclarecimento do Diego, vou ler outro aqui, o voto é Júnior diz, o problema não pode ser o engenheiro, acho que o problema era o gestor do município, acontece de um técnico ir mal em um time conseguir ser campeão em outro, tudo é ter um bom relacionamento, já chamando para o futebol, porque Gleidson já está aqui conosco, né? O Rony já chegou por aqui, gente, eu queria mandar um abraço para todos vocês que participaram, pela educação, inclusive até pelo nível das perguntas que vocês fizeram aqui, um grande abraço a todos vocês que participaram dessa live, que deram boa noite, que ficaram atentos à live aí, um grande abraço para vocês, vocês deram um show também, muito obrigado a todos vocês da live, gente, da live de hoje que participaram aqui com o vereador Nielson, a gente tem que cobrar, a gente tem que ter conhecimento e temos que participar e saber o que está acontecendo, tanto no executivo quanto no legislativo, já que os vereadores são empregados do povo, essa é a grande verdade. Os políticos, o que eles fazem é obrigação deles. E a gente está aqui para colocar um ponto no i, ou então cortar um T, para ver se a gente melhora de vez a situação de Ipirá, que vem se arrastando há séculos e séculos, e a gente precisa de uma mudança substancial para todos. Então, agradeço a todos vocês da live. Vamos continuar com o Gleidson Souza, né, Jorge? Falando de esporte. Um grande abraço para você e aos caixa. Eu não falei, né, Jorge? Caixa da Guense. Pois é. Mas antes de passar para a Gleidson aqui, Johnny, deixa eu só fechar aqui e mostrar esse atleta aqui, ó. Esse cara aqui que. Ó, o atleta aí, ó. Pois é. Hoje ele recebeu aí essa nova tela aí, né, do nosso. Uma parceria do nosso amigo Solar e Antena, o grande Rony, também do Ipiratec. Eu falo só Ipirá, é Ipiratec, meu Deus do céu. E o grande Clodoaldo, que está aqui participando aqui conosco também, né? Nosso grande parceiro também. E hoje, Gleidson foi lá na Solar e Antena, recebeu aí o celular aí dessa parceria nossa aí, grande Gleidson, o atleta Gleidson Souza lá, ó, a posição lá de atleta lá. Aí tem cara, sabe de quê, Gleidson? Eu não sei, depois você vai me falar, mas você tem cara de médio volante, daquele que é encarnador. Pois é, aí tá aí. Então, deixa agora só pra gente encerrar, pode falar, Gleidson, se você pra falar com o Nielson, e aí eu me despeço de Nielson, pode falar. Nielson, primeiramente agradecer a você, muito obrigado por você ter vindo aqui no nosso bate-papo na City, uma ótima entrevista hoje com você, tenho certeza disso. Eu só vou fazer só um questionamento, porque eu não sei se você acompanhou, Nielson, as nossas lives aqui, porque fizemos uma cobrança, e como você está vereador, vou aproveitar essa oportunidade também para lhe fazer um pedido, que é sobre a questão dos canais de TV aqui, de Ipirá, a Bandeirantes, a Rede Vida, que esses dois canais estão inativos na cidade há algum tempo. Então, se você puder, como representante do povo, dar esse alô lá ao pessoal da infraestrutura, tenho certeza que a população irá ficar muito grata. Viu, Gleidson? Eu quero que você marque uma hora, venha aqui no meu gabinete, que a gente vai lá, me acompanhe, né, dê a honra dessa sua companhia, para a gente ir lá conversar com o secretário. É muito bom, né, você que é também do Piracite aí, até para estar conversando e cobrando, porque eu sempre digo às pessoas, eu quando eu trabalhava na Paca, rapidinho aqui, quando eu trabalhava na Paquetá, Jorge, eu tinha que acordar 5 horas e tinha que estar lá 6 horas, né, e saía naqueles horários, né, de 11h45 e de 4h45, você não dava nem tempo para você almoçar quase, né? Hoje, realmente, a gente, que você falou, está vereador. Então, assim, eu acho justo a gente estar à disposição da população para estar cobrando, para estar buscando melhorias, porque quando a gente batia o cartão, eu era obrigado a estar ali. Senão, eu ia perder
ia ser descontado. Então, não é porque hoje eu estou vereador que eu vou agir de forma irregular, vou estar justo. Quando eu posso, eu estou na Câmara, quando não posso, às vezes eu estou viajando em Salvador, feira. E tenho certeza, vai ser uma honra você marcar o dia aí e me acompanhar para a gente lá. Vamos lá. Você também faz parte desse cobrador, como você diz, viu? É bom que também você vai estar passando para o público, né? As pessoas aí que estão participando. Com certeza. Que a conversa. Viu? Marque o dia que a gente vai lá. Vai ser uma honra. Certo. E aí vai, com certeza, vai virar uma matéria lá do Ipiracity também, com certeza. É, tá vendo? Nielson, agradeço mais uma vez a você, agradeço ao nosso amigo, seu assessor aí, grande figura, Rosivaldo, que está aí com você até esse momento. Obrigado, Rosivaldo, pela esse suporte que você está dando aí a Nielson. Obrigado a todos os internautas também que participaram, né? E é isso aí, homem público é assim, tá diretamente com o povo respeita ele respeita o povo, e esse bate-papo é que é de preponderal importância. O povo cobra de uma maneira ordeira, e o vereador, como o Nielson, como todos os vereadores, Jaildo do Bonfim, Divanilson, enfim, todos os outros vereadores, vem aqui e dá esclarecimento, presta esclarecimento para o povo, para poder a gente tentar o melhor para o nosso município de Pirá. Então, um grande abraço para você, muita paz, muita luz, sucesso, e conte sempre com o Ipiracity aqui, né? Deus abençoe a todos vocês aí, uma boa noite a todos, viu? Pois é, amém. Pois é, conversamos hoje aí com Nielson Buranhen, né? Opa. Ele que é vereador pelo PSD, e agora o Rony está dizendo aqui, olha, Johnny e Jorginho, primeiro quero agradecer a Deus, né? Com certeza. Depois, meu oftalmologista, porque a minha cirurgia foi um sucesso. E agora estou vendo o Gleidson aqui com uma grande nitidez. Não, mas ele falou, Gleidson, que hoje ia ter muita coisa aqui. Rapaz, não, deu show. Hoje você está vendo a gente em HD, né, Rony? É outra coisa. É. Alta definição, meu. É verdade. Primeiro eu quero agradecer a ele, o Rony. Ah, eu estive hoje lá na Solar e Antena, e não, o Rony não estava, mas o pessoal estava lá, então o pessoal da Solar e Antena me atendeu hoje super bem. Agradecer ao pessoal da Solar e Antena pelo atendimento de excelência. Obrigado mesmo. E ao Rony também. E também a Tecnet, viu, Jorge? Tecnet, só quero falar de Piratec. Isso. É a Tecnet também, que é o... Isso, né? O provedor de internet. Então, agradecer a eles, porque estou aqui em alta definição hoje, graças a eles. Tem um banner da Tecnet aí, Jorge, para mostrar também? Tem um bannerzinho aí? Vê aí se tem um banner para colocar. Nosso amigo Clodo, parceiro. Tá até aqui na mão de Gleidson aqui, né, Gleidson? Mas peraí. Que o carnê, sim, da Tecnet. Eu quero o banner. O banner foi feito para o programa de Gleidson. É isso que eu quero saber. Tem um bannerzinho aí. Isso, em breve estará aqui também, estampado aqui, o banner com a Solar e a Tecnet. É, tem um banner. Nossos parceiros aqui do Ipiracity. Uhum. E a gente quer agradecer realmente ao desempenho do Rony, que é uma figura fantástica. Isso, o Rony, para eu falar, sou suspeito, porque é uma figura fantástica mesmo. Eu conheço o Rony de muito tempo, não é da agora, né? E é um cara realmente muito gente boa, um cara muito legal, comunicativo, um dos grandes marqueteiros, porque Rony é uma pessoa muito inteligente, um empreendedor. A gente parabeniza você, Rony. E pelo esse carinho que você nos dá também, você e o Clodo também são pessoas maravilhosas, né? E graças a Deus sua cirurgia foi um sucesso, está enxergando o Gleidson nítido, mas a figura de Gleidson continua. O problema é esse, mas está tudo beleza aqui, viu, gente? Tá, agradecer os dois aí por esse apoio, né? Então, assim, aliás, Rony já veio aqui, falta o Clodo vir aqui também, né, Jorge? Eu já falei com ele, eu vou conversar com o... esqueci o nome dele agora, brevemente vamos marcar aqui, agora para o mês de agosto também, o pessoal da Tecnet que vai estar aqui conosco. Exatamente, né? Vamos falar um pouquinho sobre a importância da Tecnet, né, Jorge, nesses momentos de pandemia, né, o Clodo também, né?
Isso, que com certeza. Participa. Alice disse que Deus abençoe, vereador. Deus abençoe. Gleitson, gostei, viu? Imagem excelente, maravilhosa, nítida. Alete disse que, olha, Gleitson aí, rapaz. Rompiu agora, tá, não dava nem para ver. Se não fosse Rony, continuava assim. Só aquele nevoeiro, assim, um negócio complicado de ver, Gleitson. Mas é, mas realmente nós agradecemos mais uma vez, Rony, a você, ao nosso grande amigo Clodoaldo da Tecnet, e é isso aí, parceria é dessa forma aí, e procure aí, ó, Tecnet, procure Solar e Antena, e vamos lá, Gleidson Souza, traz notícia aí que a galera tá doida aqui, aliás, o pessoal tá falando em Flamengo aqui, Miraldo diz... É, o Flamengo... É 6, já vai dar de 6 em diante, eu não sei não, Tá 4-0, né, o Flamengo tá... Tá que tá. Tá 4-0? 4-0. Peraí que eu vou mudar só de tela, mas pode continuar aí que eu vou só mudando de tela aqui, viu? Pode ir. Certo, então o Flamengo que tá vencendo, Jorge, pela Copa do Brasil, 4-0. A equipe flamenguista vai vencendo a equipe do ABC de Natal. E muito importante essa vitória da equipe do Flamengo sobre o ABC de Natal pela Copa do Brasil, porque é a primeira partida da Copa do Brasil, e o Flamengo vencendo por 4-0, praticamente já elimina o jogo de volta. Eu acredito até que esse resultado elástico aí é para dar até um descanso maior aos seus atletas numa próxima partida, e o Flamengo que vai vencendo com os gols de Arrascaeta, fez um dos gols, o Gabigol fez 2 e o Bruno Henrique fez 1. Então, 4-0 para o Flamengo, isso só no primeiro tempo. Imagine a segunda etapa se o Flamengo não tirar o pé, como não será. Então, incrível o Flamengo. O Flamengo que hoje é um time imbatível no Brasil. É um clube a se bater, porque teve um investimento muito alto. E acredita-se que o Flamengo, com certeza, vai papar aí algum desses títulos que ele está disputando. O Libertadores da América, o Campeonato Brasileiro, ou até mesmo a disputada que o Flamengo disputa hoje, a Copa do Brasil. É, pois é, né? Lice disse que é para poder trocar, né? Tirar a seleção e botar a seleção do Mengão. Porque a pancada é só de 4, sim. E por diante. Lice disse que já sei. Flamengo 8-1. Ai, mano, já danou. Tá sem time, tá sem adversário. Mas, olha só, Gleidson. A Alete está dizendo aqui que conhece Rony, que gosta, que já vem entregando o cara, dizendo que Rony gosta muito de carneiro cozido. Rapaz, é mesmo, quando rapaz. O César tinha lá um restaurante, ele ia subir lá e comia um carneiro cozido. Ei, Alete, tu já está entregando o cara, rapaz. E quem era a cozinheira? Alete, é, pois é. Olha, eu vou dizer, viu? Olha aí. Olha, tá boa. Não. Ipirá não tem jeito, não. Todo mundo conhece todo mundo. Não faça suas coisas escondidas, não. Que Ipirá todo mundo conhece todo mundo. Não vá ficar na moita, na cocô, achando que você não está sendo filmado, que o povo está registrando é tudo. Só que perambula é quem pode. Aliás, Edson Gomes disse que quem perambula é quem pode ver. Verdade. Lete, saudade de você, Lete, viu? Que bom te ver aqui, Lete, tá? Gosto muito de Lete. Vai lá, Gleidson. Ah, Jorge, você falou sobre a imagem do lá na Solar e Antena, só você falou assim, ah, parece que o Gleidson jogava no meio de campo, como um volante, sim. E era isso mesmo. Quando eu jogava de segundo volante. É, eu sou boleiro também, Gleidson. É, acertou. É, pelo estilo, pois já jogava de segundo volante. É, jogava dessa forma mesmo. Nadson já falou ali, ó. O elenco do Flamengo só quis expulsar Rogério Ceni para voltar a vencer, como é o normal. Pronto, tá aí. Falou, esse é Flamengo. Ele tem razão. Esse é doente. Esse é. É, mas futebol tem dessas coisas. A gente falava, né, Gleidson? É, a gente não pensava que Rogério Ceni ia cair. E 3 horas da manhã o cara dormindo e foi demitido sem saber. Essa é a pior demissão que tem, né? É a pior demissão, é. Tem as estratégias. Demitido às 3 da manhã. Não sei o que é que rolou lá, né? Não, é difícil a gente saber. A gente até sabe, Jorge, que houve aquela conversa, né? Aquela conversa com
pessoal lá do marketing do Flamengo, que faz os scouts, no qual ele falou que o Rogério não era uma peça bacana e aquela coisa toda. Mas a gente sabe que no futebol essas coisas acontecem. E acredito eu que o Renato Gaúcho, ele não aceitou propostas de outros clubes porque ele já estava visando o cargo ali no Flamengo. Então, ele sabia que qualquer hora o cara podia apertar para o lado do Rogério Ceni e era a equipe que ele queria comandar. Então, essa é a questão. Por isso que o Rogério Ceni saiu da equipe do Flamengo, mas, entretanto, saiu também depenando o Flamengo, porque tirou até o que não podia de rescisão contratual com a equipe rubro-negra. Inclusive, futuramente, quem pode também passar pela mesma situação é o próprio Renato Gaúcho, né? A hora chega. É. Quem com ferro fere, com ferro será ferido, né? Então, pois é. Tudo pode acontecer. Deni diz aqui que não. Não, Rogério saiu porque quis inventar. Não está preparado para ser treinador de time grande. Viu? Grande Deni, sempre participa aqui conosco. Ô, Jorge, interessante. Parece que cada internauta é um comentarista, é um treinador. Você já prestou atenção? Lógico, é brasileiro assim. Olha quem chegou aí, a Renata Clark Gray. Está dizendo aqui, boa noite, meus queridos. Passando para deixar meu carinho. Pois é, ela que estará conosco aqui, galera. Dia 6, escritora Renata Clark Gray. Ela mora ali, naquele local que é tão um paraíso que todo mundo queria estar lá. Onde é, Johnny? Que esqueci o nome agora. Granada, pra Caribe ali. É, um veleiro, um Caribe, né? Ali, exato, coisa bonita daquela ali. Não é pra pouco. Você vai conhecer a primeira brasileira que mora lá, gente. Então, aqui no Ipiracite, escritora bilíngue, lançando um livro, massa demais. Então, a gente vai conversar com ela aqui, saber como é que foi essa... como é que é a vida dela, como é que está sendo, né, o lançamento do livro, como é que foi parar lá no Caribe, essas coisas todas que a gente vai estar aqui sabendo aqui com a Renata Clark Gray. Pois é, Gleidson Souza. É com você, meu amigo, Gleidson Souza. Então, vamos falar de Olimpíadas, Jorge, Johnny. Você é internauta? Pois é, rapaz. A Olimpíada está rolando lá em Tóquio, só que pelo terceiro dia seguido, Tóquio bate o recorde de novos casos de Covid-19. Segundo os dados desta última quinta-feira, foram notificados 3.865 novos casos. É muito alto essa marca, só de apenas em 24 horas em Tóquio, nessa quinta-feira. Então, nas últimas 24 horas, 3.885, e foi um aumento aí de 1.886 casos a mais do que foi registrado na semana passada. E pela primeira vez, a capital japonesa havia passado dos 3 mil casos em um só dia. E segundo a administração do país, a média móvel de 7 dias atualmente é de 2.224 casos. E lembrando que as Olimpíadas só termina no dia 8 de agosto. E o mês de agosto ainda nem começou. Então, temos aí uma alta muito grande em 24 horas, 3.865 casos. É muito contágio em um só país. Pois é. Para um dia só, né? Com certeza. A Renata está dizendo aqui, Gleidson, que está fantástico, né? A sua iluminação, o seu rosto está bem visível agora. Pois é, Renata. Depois hoje... de Rony da Solar Antena, depois de Clodo. O nosso amigo aí, parceiro Rony da Solar e Antenas, e também o nosso Clodoaldo da Tecnet, nosso parceirão aí também, fez essa aí, essa maquiagem, essa nova parceria aí conosco do Ipiracite. Pois é, o Robson Santos está dizendo assim, ó, que equipe, hein,
parabéns. Grande parabéns. Robson Santos está aqui participando também. O Robson é de Pirá também. Você conhece, Gleison, o Johnny? Eu não. Robson? Mas eu não estou vendo aqui. Robson meu... Santos? Você conhece muito bem. É o filho da dona Tibúcia, ele. Ah, grande Robson. Robson, mande um abraço aí para sua mãe. Todo mundo aí, viu? É grande tipo. E ele que vai ser um dos convidados. Olha, Jorge, já convidei ele para estar aqui no Bate-Papo na City para explanar. Ele que está estudando história e já o convidei. Falta só ele ter um tempinho na sua agenda para ele vir bater esse papo com a gente aqui no Bate-Papo na City. Pois é, Tibúcio aqui, ó, mora em meu coração, me viu desde menininho, viu? Pode, mande um abraço para ela aí, para sua irmã também, que eu conheço também. E... Luana. É, Luana, isso. Mande um grande abraço para ela também. E na hora que você quiser vir aqui, Robson, arruma um tempinho aí na agenda aí, vem aqui debater com a gente aqui e trazer o assunto que você quiser abordar. Pois é, vai lá, Gleidson. Vai lá, Gleidson. Então vamos falar agora sobre futebol feminino, Jorge, Johnny, você internauta. Hoje teremos, onde teremos seleção brasileira em campo, mas amanhã, às 5 horas da manhã, dessa vez eu confesso que eu vou assistir, viu, Jorge, Johnny? Vou acordar de manhã cedinho para assistir a seleção brasileira, porque os jogos vêm sendo cedo e eu estou assistindo só a reprise, mas vou acordar às 5 da manhã dessa vez para assistir a seleção brasileira feminina, que irá enfrentar a seleção do Canadá em uma revanche, porque a seleção canadense na última Olimpíada venceu a seleção brasileira, ficando assim com a medalha de bronze. O Brasil estava disputando a medalha de bronze e a seleção canadense a venceu. Então vai ter essa disputa entre Brasil e Canadá, e claro, a gente sempre espera uma seleção brasileira forte com o nosso principal destaque, que é a Marta. A gente espera muito da Marta e também acredito, Jorge, de onde você internauta, que terá a redenção da Bárbara. Tudo está me levando a crer que a Bárbara vai pegar muito nessa partida, vai ser um dos destaques. Escreva o que eu estou dizendo, porque depois dessa crítica que foi feita a ela, ela com certeza está com sangue no olho para defender a seleção brasileira. Então vamos torcer muito para que o Brasil possa vencer e vencendo passe para a próxima fase das Olimpíadas. Estamos na quarta de final, o Brasil passando irá à semifinal e assim irá ter um novo adversário. Então esperamos sempre e estaremos sempre na torcida para as meninas do Brasil. Tomara que passe aí, né, para poder a gente sonhar com uma medalhazinha aí, quem sabe. Aliás, que hora... eu queria de ouro, né? Logicamente, sou mais exigente, mas... Ô, gente, vocês estão ouvindo aí algum delayzinho aí? Eu acho que eu estou ouvindo baixinho, mas eu estou ouvindo. Ou é só comigo aí, o pessoal da live aí, me diga aí se tem alguma coisa aí. Pelo menos, ouvindo aqui. Assim, eu não estou ouvindo, né? Não? Então o pessoal da live vai me dizer depois. Tá, aí, tá ouvindo delay? Tá tendo algum delay para você? Isso, tá? O pessoal vai dizer aí. Não, por enquanto não. Ah, então, mas a galera que... fala aí. Se tiver um delayzinho aí, a galera avisa. Sim? Robson diz aqui, ó, as duas estão mandando beijo para todos vocês, viu? A mãe dele, Luana, enfim, todo mundo aí. A Renata disse que tá tendo um ecozinho aqui. Meu. Quer dizer, não sei se tá saindo alguma coisinha aí. Eu tô vendo aqui no meu ouvido aqui, no meu fone aqui, tá sendo alguma coisa por aí. Mas o eco agora ainda tá ou agora melhorou? Agora aumentou, eu acho. Aumentou? Aliás, tirei até o microfone. Tirei até agora... o delay aqui e aumentou. Renata Observadora disse, é quando você fala, Jorge. É, vou ver aí. O painel de inglês vai ficar assim, ó, desse jeito aí, ó. Exatamente, gente. Pra ter um drop disso aqui, ó. Um backdrop disso aqui, ó. Lá no final aí, no fundo aí. Vete já disse que é só de Jorge. Aí, esse aqui vai ter um desse aqui. Que painel bonito, viu, Jorge Johnny? Eu também achei. Muito bonito. Não, olha, Rony quando ele é criativo, né? Criativo e rápido. Rony é excelência mesmo. Vai fazer, fez bonito mesmo. Demais. Uhum. Pois é. E agora melhorou, galera? Eu acho que melhorou, né? Gente, ainda tá... eu tô ainda.
Estou ouvindo também. Tem um delay aqui passeando por aqui. Tem um ecozinho mesmo. Vocês são certos. Mas vamos lá, vai, pode continuar aí que enquanto eu vou agilizando aqui. Vai lá, Cleiton Sul. Agora eu estou ouvindo um pouquinho também do delay. Tá um pouquinho. Fui assanhar. Tá um pouquinho mesmo. Mas vamos continuar, vamos falar sobre a Copa do Brasil. Copa do Brasil que está rolando a bola. O Flamengo ainda continua vencendo. Deixa eu dar uma atualizada aqui, Jorge Johnny. Ver se o Flamengo continua vencendo ainda a partida por 4-0. Ou se já marcou, recebeu, tomou algum gol na partida. Mas acredito que não, porque a equipe do ABC é uma equipe muito limitada. Equipe de divisões inferiores à equipe do Flamengo, mas continua 4-0 para a equipe do Flamengo, está com 64 minutos a partida, 15 minutos aí do segundo tempo, e 4-0 praticamente liquida, né? Mas tivemos hoje também partidas pela Copa do Brasil, e tivemos também ontem, no dia de ontem. Ontem, o Atlético Mineiro venceu a equipe do Bahia por 2-0, Bahia... Jorge Johnny, tá séria a situação do Tricolor de Aço, viu? Perdeu mais uma. Tivemos o Santos, como o Jorge trouxe ontem no finalzinho da live, vencendo a Juazeirense por 4-0. O São Paulo venceu a equipe do Vasco da Gama, de Léo Araújo, por 2-0. O Léo não tá muito feliz com esse resultado, não. Mas hoje tivemos o Fortaleza vencendo por 2-1 o CRB, e agora o Flamengo está vencendo o ABC por 4-0. Falar um pouquinho depois sobre a situação da equipe do São Paulo e do Vasco da Gama, é porque o São Paulo venceu Jorge Johnny por 2-0, só que, na minha opinião, o Vasco da Gama não jogou mal, jogou uma partida boa. Infelizmente, pecou no sistema defensivo, mais uma vez, na bola aérea, o São Paulo conseguiu chegar e ter êxito. É Edmilson, né, que torce por São Paulo, mas nunca ele apareceu por aqui, então deve estar feliz da vida com essa vitória do Tricolor Paulista. Isso. Ô Gleidson, deixa eu só mostrar uma imagem aqui rapidinho. Você falou em Léo Araújo, e Léo Araújo é o cara aí do esporte também, né, ele que é vascaíno. Ele gosta de fazer umas caminhadas matinal, 5 horas da manhã. Eu já tô ligado já em toda coisa. E ele gosta de uma fumaça também, que eu não sei o porquê ele gosta dessa fumaça. Olha só, ele disse que acordou hoje e ó, disse que tava assim, ó. Mas não, é porque ele gosta de fumaça agora. Meu Deus do céu, o que que eu tô vendo? Eu já disse aqui e vou repetir, gente. Eu pensei que o mundo ia acabar, mas pelo que eu estou vendo, vai demorar ainda muito tempo, viu? Muito tempo ainda. Olha, porque tem que ter gente para se consertar daqui até lá. Eu vou aproveitar e mandar um abraço para ele. Qualquer momento, eu não vou nem atiçar aqui, que é capaz dele entrar. A palavra é essa, atiçar. A palavra é essa. Pois é, o galera melhorou agora, né? Ou então vou ficar calado, né? Até melhor. Nadson disse que é Gleidson, eu entrego mesmo, mas tá ainda. Robson disse que Dani falando Tricolor de Aço, só é engraçado porque ele é Vitória. Ótimo profissional esse Dani. Aliás, toda a equipe, né? Pois é, o Robson está aqui também já... Assustado, né, Robson? Com o Tricolor de Aço de Gleidson. Mas pode falar aí, Gleidson. Não, meu Tricolor de Aço não. Eu sou rubro-negro, eu sou Vitória. Zangou. Pegou a, Robson. Tricolor é ele. Ele torce para o São Paulo e torce... Está feliz. Ele torce para o São Paulo e torce também para o Sport Clube Bahia. Está feliz e triste, né? Então, está um equilíbrio. Mas ele torce para o... O Vitória é vivo. Eu vou falar mais tarde do Vitória, né? Eu vou deixar até por último, porque a situação não é muito boa, não. Mas vamos mudar de assunto, vamos falar de Olimpíada, continuar agora falando de Olimpíada, vamos falar sobre a seleção de vôlei. Olha, Jorge Johnny, a seleção de vôlei feminina, ela conseguiu uma vitória importante contra o Japão no dia de hoje.
O Brasil venceu a sua terceira consecutiva, são três vitórias consecutivas na Olimpíada, teve três jogos, o Brasil tem três vitórias, está invicto e segue firme nas Olimpíadas, mas vai enfrentar agora um adversário muito duro, que é o líder, as líderes do grupo do Brasil, que é a Sérvia. O Brasil irá enfrentar essa seleção às 7 horas e 40 minutos da manhã de sábado, horário de Brasília. Então você, torcedor, já se programa, porque a seleção feminina vai entrar em quadra. E o Brasil venceu, no dia de hoje, por 25, o primeiro set por 25 a 16, o segundo por 25 a 18, e o último set foi um set mais pegado, o Brasil venceu por 26 a 24. Então as meninas do Brasil estão aí dando um show dentro de quadra. E a gente, como o Jorge fala, espera uma medalha de ouro também do vôlei, assim como esperamos do futebol. O vôlei feminino também representando o Brasil muito bem nesse início, mas como disse, vai pegar uma seleção muito forte, a seleção da Sérvia, que é líder, e esse jogo será no sábado, às 7 horas e 40 minutos. E vamos torcer muito para o Brasil. E dando um asterístico aqui, falando da nossa seleção masculina, que entra em quadra daqui a pouquinho, às 11 horas e 5 minutos da noite, Brasil e os Estados Unidos, onde Jorge Wellington está, que é palio duro. E no momento está jogando também Brasil e Argentina no masculino de handebol também, né? Nesse momento. E as provas também de atletismo começaram hoje também, que é o primeiro dia de prova aqui do atletismo. Aliás, atletismo é maravilhoso. E o quadro de medalhas, a China, ontem o Japão era o primeiro, hoje a China já ultrapassou, está com 15 medalhas de ouro, 7 de bronze, 9 de pratas, portanto tem 31 medalhas. O Japão tem 15 de ouro, 4 de prata e 6 de bronze, 25 medalhas. Os Estados Unidos está em terceiro com 14 de ouro, 14 de prata e 10 de bronze, com 38 medalhas. Atletas da Rússia, 8 de ouro, 11 de prata e 9 de ouro. Então tem 28 medalhas. E o Brasil está em 17º, ontem estava em 20º e tem agora 7 medalhas, uma de ouro, 3 de prata e 3 de bronze. Ô Jorge, talvez o internauta ele se pergunte por que os Estados Unidos tem 38 medalhas e a China tem 31, 31, né? Isso. Tem 31 e a China que é líder e não os Estados Unidos. Talvez se faça essa pergunta, não tem mais? Mas é porque assim, não é a quantidade de medalhas e sim o peso da medalha. Se você for observar no quadro de medalhas, quem tem mais medalha de ouro é que fica ali acima das posições. Então, por isso que os Estados Unidos está abaixo com 38 e a China está lá acima com 31. O que equivale é a medalha principal, ouro, depois prata e depois o bronze. Isso. Johnny Costa. Bem explicado, porque eu estava perdido aí nesse lance de medalhas para cá, medalhas para lá, esses números todos aí, né? O Nadson diz assim: meus pêsames, Léo. O Vasco morreu, foi? Quando quiser parar de ser torça para o Flamengo. Que convite, viu? Ai, ai. Rosimeire está falando do Nielson. É verdade. São Paulo ligado no Piracite, gente. Mas vamos lá, né? Essas Olimpíadas são muito legais. Vamos lá. Eu gosto do atletismo mesmo. Já te falou uma coisa do atletismo. Acho que Olimpíada sem atletismo não é Olimpíada, gente. Tem que ter. Aliás, você falou Olimpíadas. Há um tempo atrás também tinha um corredor dos 100 metros raso, Gleitz e Johnny, e ouvintes, chamado Carl Lewis. Grande corredor, o cara era monstro. Era monstro mesmo. 100 metros, nem foguete pegava ele. Era americano ele, né? E ele bateu muitos recordes. Nos 100 metros raso. Eu gosto dessa prova de atletismo. Gosto muito. Pode ir. O atletismo realmente é muito bom, o atletismo. E eu
Quando se fala em atletismo, Jorge Johnny, eu tenho uma fã. É, eu sou fã da Mauro Imagem. Acho que ela se superou, conquistou uma medalha de ouro representando o Brasil. Então, sou muito fã da Mauro, porque vi a história de vida dela, a dificuldade que ela passou para estar na Olimpíada, quando a disputou. E é um atleta que realmente se superou para conquistar uma medalha de ouro olímpica. Então, sou fã. Quando se fala em atletismo, eu lembro logo da Mauro, porque realmente a história de vida dela é uma história de superação, e ela conseguiu chegar lá. Mas falar agora, Jorge, sim. Só em nível de, desculpa lhe interromper, mas só em nível de informação aqui, a prova de atletismo, nos 3 mil metros, o grande favorito é o queniano Kingen. É, essa prova, olha só, essa prova é dominada pelos quenianos desde a década de 80. Incrível. É, rapaz. A gente sabe que é uma prova longa e os quenianos, com por isso, certeza, realmente. É por isso mesmo, Jorge, porque se você for pegar a São Silvestre, isso, a maioria da São Silvestre são vencidas por quenianos, isso, porque eles têm uma alta resistência. Os quenianos são bem resistentes. Então, prova de longo percurso, os quenianos realmente têm essa resistência e conseguem se sobressair sobre os seus adversários. Vocês lembram de Ben Johnson? Ben Johnson também, né? É, gente. Então, marcou muito o mundo nesses corredores. E como vocês se referiram aos quenianos, realmente é incrível isso, viu, gente? É um show à parte o atletismo nas Olimpíadas. Isso, e não podemos se esquecer do raio, o Usain Bolt, quem não lembra dele, né? É mesmo. A grande fera que saiu do atletismo foi pro futebol, agora é jogador de futebol, joga na ML, no Estados Unidos. É. Sim. Usain Bolt? Isso, ele é jogador de futebol agora. Não sabia, não. Pega esse homem. O mundo do esporte dá voltas, né? Se eu pegar uma bola e ninguém jogar, vai de verdade. Inclusive, ele tem, se eu não estiver enganado, são 5 ou 6 gols marcados que ele fez por sua equipe. Na já conseguiu marcar gols e tudo. É, na carreira, como é que quem pega? Ninguém pega. Gente, eu não sabia dessa, não. Rapaz, incrível. Nem botou mais um ali, ó. Ó, sim. O Gleidson. O Dani está dizendo que Flamengo 5, né? Gol, Flamengo 5, rapaz. O gol não apareceu aqui para mim ainda, não, Jorge, mas apareceu agora. Gol contra do Donato, realmente. Eu até contra o bichinho. 5-0, situação difícil pro pior. É situação difícil pro ABC, né? Enfrentou logo um Flamengo, então. Coitado. Não tinha o que fazer. E pior, o primeiro jogo no Maracanã. Então, muito difícil a situação. Mas vamos mudar de assunto, Jorge Johnny. Vamos falar sobre o Esporte Clube Bahia, porque teve estreia no Esporte Clube Bahia, só que não foi uma estreia boa. O goleiro Danilo Fernandes, que veio do Internacional, eu trouxe até a notícia que ele foi negociado com o Esporte Clube Bahia, saindo do Inter. E o Douglas, ele agora foi para uma outra equipe. E para o Juventude, inclusive, o Douglas. E o Danilo Fernandes estreou com a camisa do Bahia, mas ontem levou 2 gols na partida contra o Atlético Mineiro, e ele ainda confia, diz que não desistiu, e que tem confiança na classificação, e que dá, sim, para reverter esse placar. Eu, particularmente, acredito que é muito difícil a equipe do Esporte Clube Bahia conseguir reverter um placar de 2-0 contra o Atlético Mineiro. Por quê? Porque o Atlético Mineiro vem jogando muito bem. É uma equipe que ataca muito bem, que se defende não tão bem, mas que não abre os espaços e que não vem levando gol. Diferente da equipe do Bahia, que o Bahia, em 3 partidas, Jorge Johnny, levou 10 gols. É muito. E o pior, não fez nenhum. Então, qual a esperança que dá para o torcedor tricolor se não fez nenhum gol em nenhuma partida? Então, muito difícil a situação do Bahia, né, na Copa do Brasil para passar de fase. E lembrando, o jogo entre
Bahia e Atlético Mineiro, não será em Salvador. Será em Feira de Santana. Vai ser no Joia da Princesa essa partida. Então, muito importante o Bahia tentar vencer, mas tem que melhorar o seu rendimento e melhorar a sua defesa. Não adianta o Bahia ir com tudo, porque eu acredito que vai fazer isso, mas ficar exposto lá atrás. Porque se for com tudo, vai tomar 3, 4 da equipe do Atlético Mineiro e assim vai sair mais feio a sua desclassificação na Copa do Brasil. Você falou aí o número de gols, quanto foi, Gleice? Repete aí para mim, por favor. 10 gols em 3 jogos. O Bahia tomou 5 do Flamengo no Brasileiro, 3 do Atlético Mineiro também no Campeonato Brasileiro e ontem tomou mais 2. Cadê? Deixa eu ver, cadê dele? Rapaz, é muito gol para um time só assim. Cadê meu amigo Miraldo, que sumiu? Miraldo. Foi pra multa. José Sampaio tá aqui participando também, tá dizendo, Ipirá, Alice diz que o Flamengo é tão respeitado que recebe até gol de graça. Rapaz, essa Alice é uma torcedora nojenta, arretada. É verdade, é outra doente pelo Flamengo, essa é. É, pois é. Nath disse que Flamengo 5, né? É verdade, pois é. Tá, vai lá, Gleice, vai lá. Bom, então vamos à última de hoje, Jorge Jones, sobre o Sport Clube Vitória. O Vitória tem o Dinei, que passará por uma cirurgia no joelho. Infelizmente, o atleta já vai ficar de fora, porque ele vai fazer essa cirurgia e vai ficar fora dos gramados por 6 meses. Então, vai ficar de fora da Série B do Campeonato Brasileiro. Não vai mais representar o Vitória pela Série B. Falando sobre esse assunto com o Léo Araújo, essa notícia, inclusive, é do site Ipirá FC, o Léo disse o seguinte: se eu fosse o Sport Clube Vitória, eu rescindia com o jogador. E é uma verdade, porque se o Vitória contratou o Dinei para o representar na Série B do Campeonato Brasileiro, e ele teve essa lesão e não vai conseguir, o Dinei tem 37 anos. Chega uma hora que o atleta ele tem que parar também. E eu acredito que deva ser essa hora que chegou para o Dinei. Ele veio e a única partida que ele se destacou pelo Vitória, mesmo saindo do banco de reserva, o Léo lembrou muito bem, que foi contra a equipe do Internacional, na Copa do Brasil, no qual ele saiu do banco e conseguiu fazer um bom jogo. Então, acredito que o Dinei, por passar por essa lesão no joelho, como é lesão de joelho, sempre uma lesão no joelho é uma coisa grave. E por passar 6 meses fora, o Vitória, a melhor forma que tem é rescindir o seu contrato, fazer essa rescisão em comum acordo com o próprio Dinei, e assim o Vitória seguir, ir para o mercado, tentar buscar um centroavante para substituí-lo. O Vitória hoje tem o Samuel, porque eu não acredito que seja uma das melhores opções para estar no Rubro Negro. Então, acredito que o Vitória tem que ir ao mercado depois dessa, infelizmente, lesão do atleta Dinei, e que o Vitória consiga, sim, fazer essa rescisão contratual e que possa o Dinei seguir a sua vida, mas, infelizmente, não irá poder atuar mais com a camisa do Sport Clube Vitória. É verdade. A situação do Vitória já é triste. Aí vem o cara agora, vai para cirurgia. Rapaz, vou te dizer, viu? Que zica! Não é mesmo. O caso é uma situação delicada do Vitória. Está acontecendo alguma coisa no mundo espiritual do Vitória. Está um negócio que não vai, não. Sabe? Está na lama. Liz está tão nervosa que está pisada já tudo agora. Agora, Gleice, o Dani falou aqui, ó. Tem notícia aí do meu Vila Nova, porque quando o futebol ipiraense... Quando é que o futebol ipiraense volta às ativas? Tem alguma coisa aí, Gleice? Alguma notícia? Não, meu amigo, infelizmente com a pandemia o futebol ipiraense ele parou, assim como todos os futebols, o futebol no interior está parado, infelizmente. A gente espera o ano de 2022, nos bastidores sempre fala, né, o time vai ser montado para 2022, mas temos que ver a situação do país, como será.
vem melhorando. Acredito que a situação do nosso país vem melhorando. Já como foi dito hoje, até na nossa própria live, o governador do estado, já abriu eventos com até 200 pessoas. Então, acredito que muito breve também o futebol ele irá voltar. Claro que a gente tem que ver como vai voltar. Tem que ter todo um cuidado antes de voltar ao futebol. Não fazer como se está pensando aqui no Brasil, de colocar já uma quantidade grande de torcedores no estádio, porque não é bem assim. Mas acredito que no ano de 2022, nos bastidores, como eu estou trazendo essa informação para vocês, já se fala de montar-se equipes para o ano de 2022. Então, acredito que, tendo esse furo, né, de notícia dos grupos de times daqui de Ipirá, acredito que no ano de 2022 possa sim formar-se essas equipes, caso venha a pandemia ser controlada. Então, acredito que vai ter uma volta sim em 2022. Mas 2021, não. 2021 não tem condições alguma de voltar ao futebol aqui em Ipirá. Pois é, inclusive nós estamos tentando... Eu, na verdade, já entrei em contato com ele, com Linho Judeu, que é presidente da Liga Desportiva Ipiraense, e aí eu já mandei uma data para ele aqui, só estou aguardando ele responder para poder a gente confirmar a vinda dele aqui também no Bate-Papo na Siri. E, ô Gleison, como é o nome do seu programa lá na Antena C? Você, o Edileu Araújo, o programa de esporte lá, como é? Conexão Futebol. Conexão. Como é todos os dias? Quais são os dias, Gleison? Terça-feiras, das 11 da manhã ao meio-dia, e nas quintas-feiras, da 1 da tarde às 2 da tarde. Pois é. E o site também que você pode acessar e fala tudo sobre futebol é o Ipirá FC. Isso. Pois é. Mas vamos lá. Jorge, gente, é sério. Olha, eu estava pesquisando aqui sobre o Caulius. O Caulius é um fenômeno, Jorge. Ele foi um fenômeno. Para se ter uma ideia, gente, olha como é uma questão toda importante. Ele é o maior atleta olímpico do século XX, dono de 10 medalhas olímpicas, 9 de ouro, Jorge. Imagine. Caulius. Rapaz. Ah, mas eu vou trazer as imagens do Caulius correndo. Pronto. Pode trazer. Ele é fera. A fera é verdade. É bom a gente fazer uma viagem no mundo do atletismo. É verdade. Vamos lá? Pois é. Então, já estamos... Você encerrou com essas notícias aí, não foi isso, Gleidson? Isso. Então, pois é. Então, nós estamos aqui já encerrando o bate-papo na Siri, né? E o Flamengo agora parece que fez mais um gol. Fez mais um, mais um. Falta pouco. Misericórdia. Aqui as considerações finais, sai mais um. Michael, Jorge. Rapaz. Pelo que eu tô vendo. Tem goleiro nessa equipe aí? O negócio lá tá feio, viu? Mas olha só. Hoje conversamos aí com o nosso amigo vereador Antônio Buraem. Ele falou aqui sobre a política de Ipirá, sobre a política de uma maneira em geral. Ele que é vereador pelo PSD. E batemos esse papo tranquilo, muita gente participou aqui. Lembrando que amanhã receberemos também o doutor Stanley Valeriano, que ele é procurador da República, né? Ele vai falar sobre a participação da sociedade no combate à corrupção. Doutor Stanley, ele que foi um dos procuradores que trabalhou na Lava Jato. Então, ele estará aí, teve entrevista para o Fantástico e tudo. Então, amanhã ele estará aqui conosco. Doutor Ricardo também estará aqui conosco, vai falar sobre o lançamento do OPAP, né? Então, todo mundo está para participar aqui no Bate-Papo na Siri. Ali está dando... risada, tá falando assim, eu falei o quê?
Diz que é 8. Dá-lhe Flamengo. Pois é, então nós hoje encerramos aqui o programa. Se, se brincar, até o roupeiro do Flamengo faz gol. Pois é. Mas nós encerramos o bate-papo da Siri de hoje. Vou passar as considerações finais para Gleidson, depois Johnny. E eu encerro aqui o programa Bate-Papo da Siri. Gleidson Souza. Bom, primeiro agradecer a você, internauta, por estar acompanhando o nosso bate-papo na City. Obrigado pela sua companhia. Daqui a pouquinho, se você não tiver com muito sono, você assiste a seleção brasileira de vôlei masculina contra os Estados Unidos às 11 horas e 5 minutos da noite. Vou assistir também essa partida e depois descansar um pouco para assistir, acordar às 5 da manhã para assistir a seleção brasileira feminina. É uma maratona, a Olimpíada é isso, né? Infelizmente tem esses horários complicados, mas a gente tenta sempre estar acompanhando o esporte brasileiro. E desejar a você uma excelente noite nesta quinta-feira e amanhã estaremos aqui de volta trazendo mais informações do esporte para você dentro do Bate-Papo na City. É verdade. Nadson deu chama, viu? Nadson deu chama para Léo. Cadê o chama? Olha lá, passa para cá, Léo. Rapaz, vocês estão brincando com o Léo. Léo odeia o Flamengo. Não mexe com o Léo, não. Deixa eu que tô mexendo, não. Não souber de um negócio desse. Aí, ó. Deixa o Léo quieto. Vai lá, Johnny. Olha o LED aí, Johnny. É, o Léo está dizendo que o doutor Ricardo é um amor, tá? Vai estar aqui amanhã com um procurador, Jorge, o nome dele é Stanley, tá? Que também trabalhou na Lava Jato, um assunto de extrema importância. É dia de todo mundo se encontrar aqui amanhã no Bate-Papo na Síria. Amanhã é uma das lives, na verdade, mais esperadas aqui do Ibiracite. Amanhã com o doutor Ricardo e Stanley, procurador da República Stanley, que vai estar conosco amanhã, a partir das 7 ao pé do canhão. Espero todos aqui. Gente, compartilhem. Fale com seu vizinho, com seu amigo, que o Bate-Papo na Síria de segunda a sexta, 7 da noite, um grande programa onde você participa, sorri, se informa e mais, claro, também faz parte dessa equipe que é melhor ainda e aqui você fala para o mundo também. Valeu, gente, um grande abraço, uma boa noite para todos e até amanhã. E agradecendo também ao Clodo da Tecnet e ao Rony da Solar e Antena por essa parceria, deixando o Gleidson agora muito mais visível, tá? Do que estava, porque aquela fumaça não estava legal. Pronto. Parecia a foto de Léo, né? O quê? Não sei de nada. Estou falando com ele. Parecia a foto de Léo que você trouxe aí, a fumaça que ele está falando. Mentire, mentire desse bolo que eu não sou fermento. Depois ele chega aí dizendo que é isso. Estou falando dele. Coitado. Pois é, mandar um grande abraço aqui para todos vocês, Oséias, Nadson, Lete, Lice, Dene, enfim, muita gente que participou hoje aqui no Bate-Papo na Síria, o Robson, Rosemary, todo mundo, né? Sintam-se todos abraçados e amanhã, às 19 horas, estaremos aqui no Bate-Papo na Síria. Deixa eu ver se tem mais alguma novidade antes de encerrar, porque eu adoro novidade. Deixa eu ver se o Flamengo vê mais um. Aí, o que ele quer? O que ele tá atrás? Torcedor do Flamengo, hein? Torcedor do Flamengo, inglês. Sempre sabe? Quer mais. Aí, por isso que ele tá arrastando assim, ó. Pode olhar, ó. Eu tô amarrando justamente por isso, mas não teve como sair, não. Mas fica aí uma ótima noite para todos vocês. Obrigado, Gleidson. Obrigado, Johnny. E até amanhã às 19 horas. Valeu, galera. Beijo no coração, muita paz. E valeu, muita... gente. Tchau, tchau. Valeu. Quer ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracity. Acesse e entre.
Magnet está do seu lado. Só na Solar tem o melhor pra você. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade, vou te falar onde é que tem. Vem pra Solar e Antena. Solar e Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 99999-6666. Credibilidade tem nome. Solar e Antena. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da StarGraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, smart TV, água, café, tudo isso com um plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é StarGraph Coworking. Aproveite. 75991456565 em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, xot baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa, conectados, viva São João. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando o nosso arraiar. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com ágil fibra, animando o nosso arraiar. Eita, seu menino! São João em casa é com ágil fibra. Fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E para ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23, Zap 991-17-3452. Direção GDO Moura. Ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato.